Ah.
Para deixar o universo das padarias completo, não basta ser uma indústria de alimentos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais, aumenta seus resultados e multiplica sorrisos. De Chopinzinho para o Brasil, bem-vindos ao grupo Doce Doce. Muito bem. Boa noite. Sejam bem-vindos à Copa do Brasil de Futsal 2024, Traipu e Macau. Macau e Traipu se enfrentando aqui no Ginásio de Esportes Deputado José Lúcio de Melo, em Arapiraca, Alagoas. Esse é o primeiro jogo da fase classificatória no Grupo 10. E nós veremos aí um enfrentamento entre a equipe traipuense e a equipe macauense, as equipes que se enfrentam diretamente aqui do Ginásio de Esportes, popularmente conhecido como Ginásio Quintela, na cidade de Arapiraca. Execução do hino nacional brasileiro. Aí, executado o hino nacional brasileiro aqui no Ginásio de Esportes, Deputado José Lúcio de Melo, em Arapiraca, Alagoas. Em instantes estaremos realizando a transmissão deste grande jogo entre Traipu e Macau. A equipe do Macau vinda diretamente do estado do Rio Grande do Norte, tendo esse grande desafio em frente à equipe do Traipu. Muito prazer, eu sou Luiz Tanaka e estarei narrando essa partida para vocês nesta noite de hoje. Nos comentários estará o nosso grande Del Salles, bem como na reportagem de quadra nós teremos José da Asa Branca, que daqui a pouco trará todos os detalhes acerca deste grande enfrentamento. Já vou aproveitar para trazer o boa noite do comentarista Del Salles, fazendo um panorama inicial do que ele acha dessa partida entre Traipu e Macau. Boa noite, Del Salles! Boa noite, Tanaka, boa noite, Rick Santana, boa noite, Josa, boa noite você, internauta. É uma belíssima partida de futsal. Nós estamos sendo presenteados nessa noite aqui, né? Sendo agraciado tendo a equipe do Traipu estreando dentro de casa contra a forte equipe de Macau, do Rio Grande do Norte. Tem um duelo que vai ser entre o futsal do Rio Grande do Norte contra o futsal alagoano. A equipe de Macau que já enfrentou a equipe de São Brás, que também aqui é de Alagoas. Mas é uma equipe desconhecida, viu, para nós aqui de Alagoas. Uma equipe desconhecida. A equipe do Traipu vem com os atletas renomados aí no futsal nacional. E vamos, para medir força da equipe do Traipu, vai ser uma belíssima partida. Você não perde por esperar. Já a gente está aqui para fazer a transmissão. Como bem destacado aí pelo Del Salles, a equipe do Traipu, propriamente dita, né, conhecida aqui em Alagoas, bicampeã estadual, bicampeã invicta
conquistando duas vezes aí seguidas o campeonato alagoano, também campeão da Taça Brasil da segunda divisão. Realizou 3 amistosos aí antes de iniciar essa temporada oficialmente nesta noite de hoje aqui em Arapiraca. E a equipe do Macau, por sua vez, também é bicampeã estadual, mas está longe dos holofotes já há algum tempo. Contratou o treinador campeão estadual, já com história no Rio Grande do Norte, de grandes conquistas, de bons trabalhos realizados, para conduzir esse trabalho no Sub-19 e também na equipe adulta, que estará em quadra logo mais. Você conhece a cidade de Macau, Del Salles? Não, Tanaka. Só dei uma estudada e vi que é no Rio Grande do Norte, né? Exatamente. A cidade de Macau fica 182 quilômetros distante da capital natal e é conhecida principalmente por ser uma cidade salineira, né? Uma das maiores produtoras de sal marinho do país, também grande produtora aí de petróleo, né? Tem como um dos seus principais produtos aí o pescado, pessoal que gosta de fazer pesca, quem gosta de carnaval gosta de ir ali para Macau também. E como você bem destacou, Del, a equipe enfrentou, para quem não conhece, né, enfrentou o São Brasense na Copa Nordeste do ano passado, sendo derrotada pelo placar de 8-3. Mas de lá para cá a equipe mudou bastante também, realizou alguns treinamentos, vem com um projeto diferente, um projeto novo, para que possa disputar a temporada 2024. Então é um cenário diferente daquele cenário que aconteceu lá contra a equipe do Penedense São Brasense. Lembrando que quem passar desse grupo 10, dessa fase classificatória, enfrenta o vencedor do grupo 9, né? Nessa ocasião, o vencedor do grupo 9, que sairá aí do enfrentamento entre as equipes do Sampaio Araiozense, né? Araiozense do Maranhão e o Ceará. As equipes se enfrentam amanhã lá no estado do Maranhão, às 11 horas da manhã. Então, tudo pronto para que nós possamos iniciar a partida. A gente já vê o posicionamento das equipes em quadra. Conforme bem destacado pelo Del, a equipe do Traipu vem de 3 bons amistosos, vem de ótimos trabalhos. E a gente vai estar com toda certeza acompanhando aí as emoções desse enfrentamento aqui na cidade Tanaka de Arapiraca. Josa da Zabranca. Oi, Tanaka. Boa noite. Deixa eu pegar aqui o Guilherme Verves. Vem cá, Guilherme, pega aí, por favor. Tá por aqui o técnico Guilherme Verves, né? Por aqui, da equipe do Traipu. Professor, boa noite. Como foi essa semana aí, né? Que tem muita expectativa. Como vem preparada a equipe do Traipu para essa partida de hoje? Boa noite a todos que estão assistindo. É um prazer estar recebendo um jogo de Copa do Brasil aqui. O objetivo do Traipu esse ano é começar a ser um pouco mais conhecido nacionalmente, já que é uma equipe dominante em Alagoas, né? Eu acho que a gente aproveitou muito bem, não só essa semana, como as 12 semanas que a gente teve de treinamento até o jogo de hoje. Fizemos tudo que devia ser feito para estar extremamente bem preparados. E espero que a gente consiga, na prática, tudo que foi trabalhado e faça um grande jogo, com muita disposição, muita atenção, principalmente, para conseguir vencer esse primeiro jogo e levar alguma vantagem lá para Macau. Beleza, a palavra aí do técnico Guilherme Verve, da equipe do Traipu. Deixa eu ver aqui o Macau, cadê aqui, rapaz? O Denis, cadê o Denis? Quem é? Vem daqui. Pra cá, o Denis, vem pra cá. Tá por aqui também o Denis e o Tanaka, da equipe do Macau. O Denis, boa noite, viagem longa, né, em terras alagoana. A semana como foi? Como foi o preparativo para esse jogo de hoje da equipe do Macau? Como é que o Macau vai entrar em quadra para combater, né, fazer essa barreira para impedir esse jogo da equipe do Traipu? Primeiramente, boa noite ao pessoal da TV Tribuna Livre, né? O preparativo, eu não posso estar enganando ao público que está assistindo, está na live, é que a gente não treina, a gente não teve nenhum tipo de treino essa semana, mas a gente vai tentar fazer o melhor possível. Os meninos sabem jogar, a gente espera fazer uma boa partida e que ocorra tudo tranquilo, na normalidade, para que cada um vá para os seus destinos, para suas casas em paz e que a gente possa seguir o dia de amanhã. Beleza, a palavra aí do Denis, técnico da equipe do Macau, lá do Rio Grande do Norte. Tanaka, segue tudo aí que daqui a pouquinho tem briga de gigante aqui dentro pela Copa do Brasil. Muito bem, Josa da Zabranca. Muito obrigado pelas entrevistas aí com o professor Denis Oliveira. E agora é papo de Copa do Brasil. Fase classificatória, grupo 10. Vamos produzir? Bota pra moer, tá valendo, começa! Começam as emoções de Traipu e Macau. Macau e Traipu, diretamente da cidade de Arapiraca.
em Alagoas. Vamos para o primeiro trabalho ofensivo. Você confere a equipe do Traipu com seu uniforme predominantemente em preto, enquanto a equipe do Macau joga com seu uniforme azul e branco. Vem fazendo trabalho aqui com a camisa de número 13, é Matheus. Matheus busca o passe mais em cima, faz o trabalho ofensivo. Primeiro balanço ali com Douglas Pessem, faz o pivô, trabalha. Busca a jogada um pouco mais atrás, recomeçando aqui com o Andrei. Andrei faz um passe mais curto, Luquinhas Itaporanga foi quem recebeu, mas já chega fazendo o corte a equipe do Macau. Colocando a bola lá pra frente, Andrei recomeça. Busca o passe no camisa número 55, que é Igor Paulo. Fixo da equipe do Traipu. Busca a jogada com camisa número 13, tentou, forçou o passe mais à frente. Vence, mano, o Macau avançando agora com camisa número 10, que é Elber com sua cabeleira estilosa. Já teve ali o primeiro contato. O Elber chegou um pouco mais forte por ali. A bola saiu, se perdeu para a reposição da equipe do Traipu. É, lateral já cobrado, Tanaka. Matheus balança para cima da marcação, tenta a finalização, mas faz a defesa ali. O camisa número 12, goleiro da equipe do Macau, o Bocão. Elbe, camisa número 10, trabalha, busca bem o passe com camisa número 11, que é Gabriel. Mas já perde a bola, o Traipu recupera, Igor Paulo recomeça com Andrei. Andrei levanta a cabeça, toca curto aqui para Igor Paulo. Douglas Pessem aparece aqui na ala, recebe o passe. Tenta atrair a marcação. Olha o pivô. Douglas Pessem arrastou a marcação. Tentou avançar no meio da marcação. Chegaram três ali em cima dele. Acabou ficando difícil a finalização do Douglas Pessem. Mas o Traipu vai tentando mostrar as suas asinhas nesse começo de jogo, Del Salles. É, amigo Tanaka. É, amigo internauta. Como já era esperado, como o seu professor falou, a equipe de Macau não treina. Então, eles achou melhor iniciar o jogo com a marcação baixa, chamando a equipe do Traipu para tentar sair em contra-ataque, né? Mas com a qualidade que esse time do Traipu tem, é perigoso essa formação que ele tá. A sua equipe está dentro de quadra aí, viu? É deixar jogador bom com a bola no pé, uma hora ele vai acertar, viu? Faz o lançamento ali o goleiro Bocão, bola passa direto para o goleiro Andrei fazer a reposição por parte da equipe alagoana, equipe traipuense, a equipe do Traipu, que manda os seus jogos aqui na cidade de Arapiraca, mandando hoje aqui no ginásio de esportes, deputado José Lúcio de Melo. Faz o trabalho agora com a camisa número 13, é Matheus. Matheus balança para cima da marcação, tenta vir, não vai, volta. Recomeça a jogada agora, tenta um passe cortando as linhas, mas recupera, acaba sofrendo falta. Falta pesada agora cometida pela equipe do Traipu. Falta do Igor Paulo em cima do camisa número 4, o Chico, da equipe do Macau, Josa. É, pois é, chegou um pouco pesado ali, um pouco atrasado. O Igor Paulo em cima do jogador Chico, da equipe do Macau. Falta bem marcada aí pelo Louro, né? O José Lourenço, nosso querido Louro. Josa, confirma pra gente a arbitragem? A arbitragem fica aqui por conta do primeiro árbitro, aí José Lourenço, depois Rodolfo Rodrigo, Rodolfo Barbosa, Paulo Vitor, tá por aí também na mesa, né, anotador, e Ranieri como cronometrista. Esse é o quarteto de arbitragem para esse jogo de hoje à noite. Muito bem, Josa, obrigado pelas suas informações. E agora a gente vem com a equipe do Traipu, não conseguiu aproveitar ali a primeira oportunidade que teve de bola parada. Douglas Pessem bateu, desviada a bola e fica aqui sob posse da equipe do Macau. Faz o lançamento ali o Bocão, acabou mandando a bola diretamente na comissão técnica da equipe do Traipu. Já teve reposição agora. Igor Paulo busca o trabalho ali pela ala direita, puxa já pelo meio, recebe com a camisa número 13 aqui o Matheus. Matheus também levanta a cabeça, busca o passe mais à frente, mas acabou ficando sem a bola a equipe do Traipu. Vence embora o Macau, jogo de muitos erros nesse começo. O Macau tenta a finalização, tenta a construção, a bola bateu no braço, tá indicando ali a arbitragem, falta a favor da equipe do Macau, José. É, mas outra falta ali, viu, Tanaka? Ali cometida mais uma vez pelo Igor Paulo, da equipe do Traipu. Segunda falta aí para a equipe do Traipu. Muito cedo, viu, Tanaka? Segunda falta cometida pela equipe do Traipu. Contra nenhum aí cometida pela equipe do Macau. Tanaka, essa aqui, na minha visão, é uma das falhas da equipe do Traipu, viu? Ela estoura rápido suas faltas. E todos os jogos tem tiro livre contra eles. Aconteceu no amistoso contra a seleção miguelense, né? Contra Simões Dias. Vamos ver. Tem bola parada ali a equipe do Macau na cobrança com a 10. Ele, sempre ele. Elber bateu. A bola veio aqui desviada. Se perde. Posse de bola para a equipe do Macau. O Elber tentou dessa vez bater direto. Não tentou jogada trabalhada. Vai ter ali tiro de canto a equipe do Macau.
na altura ali da ala esquerda, já posiciona seus jogadores buscando a jogada que pode lhe levar ao primeiro gol. A equipe macauense vai em busca, vence para o time salineiro, quem sabe o primeiro. Vem a jogada da equipe do Macau. Cruzamento do Elber, chega cortando o Igor Paulo, bota sem gracinha pra fora. Não quis saber de brincadeira, porque ele não viajou 50 quilômetros de Itaipu pra Arapiraca pra brincar. Vence embora o Macau, que também não veio brincar, porque 12 horas de viagem, Del Salles. Guerreiros, hein? Mais de 700 quilômetros. Deve estar tudo inchado aí, estão circulando sangue agora. 12 horas de viagem, mais de 700 quilômetros percorridos de Macau até aqui a cidade de Arapiraca. A equipe saiu às 8 da noite ontem, chegando aí pela manhã em território alagoano. Vamos embora com a equipe do Itaipu trabalhando agora. Tentando a jogada aqui na disputa, na luta, na disposição. A posse de bola é para o Macau. Elber, camisa número 10. Aparentemente aí o principal jogador do Macau, né? Vem passando, toda a bola passa por ele, ele tá em todo canto. E agora o lançamento do goleiro Bocão foi direto para o Andrei. Recomeça, vem-se embora, vem trabalhando a equipe do Itaipu com ele. Camisa número 13, sendo muito acionado o Marquinhos aqui pela ala esquerda. Busca a jogada mais em cima, recomeça, tenta o trabalho aqui. Quem já pede mais embaixo é o Luquinhas Itapuranga, recebe. Não ficou na vontade, trabalhou agora pelo meio. Luquinhas Itapuranga buscou o passe com o Marquinhos de novo. Com o Matheus. Novamente, puxou para o meio, tentou a finalização ali com a perna direita, não conseguiu progredir, mas a equipe do Macau está se livrando da bola, Del Salles. É, essa meia quadra deles, não, eu acho, acredito que eles não treinaram, como o treinador falou, para sair em contra-ataque, para tentar pegar a equipe do Itaipu aberta. Não tá dando certo essa jogada deles. Luquinhas Itapuranga trabalhou a jogada agora pelo meio, recebe Igor Paulo aqui na ala esquerda. Igor Paulo vem para cima da marcação, balança, vem a equipe itaipuense, vem-se embora. Buscou o passe aqui, forçou o Douglas Pecém, foi-se embora, trombando aos trancos e barrancos, não consegue progredir. E vem-se embora a equipe do Macau agora na velocidade. Quem sabe trabalhando pela ala esquerda ali com o Elber. Elber busca mais atrás do camisa número 4, que é Chico. Ficou ali sem a bola, ficou sem nada. Agora a posse de bola é para a equipe do Itaipu, que já cobra rápido ali com o Douglas Pecém. Fez o pivô, fez a parede, rolou a bola mais atrás. Igor Paulo recebe aqui na ala esquerda, devolve para o Pecém, que girou para cima da marcação. Ficou sem a possibilidade de finalização e na disputa física corporal. Não deu certo, o poste de bola vai ficar com o Itaipu, mas agora na sua quadra de defesa. Luquinhas Itapuranga busca o passe mais à frente. Quem recebe agora com a camisa número 55 é Igor Paulo. Igor Paulo busca o passe trabalhando com o Luquinhas. Igor Paulo já trabalha pelo meio. Luquinhas força a jogada no Douglas Pecém. Tentou fazer o pivô. Não encontra o passe. A posse de bola de novo para a equipe do Macau, que tenta descer agora na velocidade com camisa número 6, que era o Chauã. Não progrediu. Olha a chegada do João Vicente. O Vicente, camisa número 9, pivô da equipe do Macau. Acabou chegando ali, dividindo. Está marcada ali a irregularidade. Posse de bola a favor da equipe do Itaipu, José. É, pois é, mais uma falta aí, né? Duas faltas cometidas aí pra cada lado. Uma falta aí pra equipe do Itaipu cobrar Tanaka. Você tá, se você ver isso, eu não estar na quadra, é regra da Copa do Brasil. Eu ficar por aqui no intervalo, né? Chamar o Rony pra ali depois do portão, chamar o jogador pra ser entrevistado, viu, Tanaka? Não pode na quadra. Tudo bem. Vamos seguir o regulamento aí da CBFS. Estamos aí na CBFS TV, o canal do Futsal Brasileiro. Vem trabalhando a equipe do Itaipu, nós somos a Tribuna Livre TV, também trazendo muito mais emoção para você nessa dobradinha espetacular. Nós vivemos o esporte intensamente, diretamente aqui do Ginásio de Esportes, deputado José Lúcio de Melo, em Arapiraca, Alagoas. Falta marcada de novo, José. É, mais uma falta aí, chegando aí o Hugo, chegou defendendo falta, terceira falta aí, viu, Tanaka, terceira falta da equipe do Itaipu. Tanaka. Pois não. Itaipu com um quarteto mais leve. O seu professor está indo buscar agora o X1, viu? X1, já que a equipe do Macau está com a defesa muito baixa, tem que ter o X1 aí para quebrar as linhas. A gente já viu o Hugo aí, né? O Pingo também presente. Vem a roubada de bola, quem sabe o primeiro do Itaipu, a batida para fora! Perde a oportunidade.
pode com a camisa número 12. Não pode acontecer. Não deve acontecer. Essa velocidade agora não foi aproveitada na roubada de bola. E a equipe do Traipu desperdiça uma ótima oportunidade, Josa. Pois é, Hugo, teve tudo ali, tanto para marcar o gol, como também abrir o placar, como também tocar, rapaz, ali, mas ele preferiu chutar, rapaz, muito perigoso o chute dele, mas aí não valeu de nada, viu, Tanaka? Segue 0-0. Passe feito à frente, quem trabalha busca ali a parede corporal, recebe Pelé Máximo, capitão da equipe. Buscou o passe ali no Pingo, o Pingo trabalha mais atrás. Recebe, reconstrói, recomeça com a camisa número 8 ali, o Thiaguinho. Calcanhou e tocou no Pelé. Pelé com a camisa de número 16, experientíssimo Pelé Máximo. Busca a jogada construída ali pelo meio. Mas a jogada recomeça. Vem-se embora na tentativa de avanço por ali. Esse camisa número 12 do Traipu não é o Hugo não, viu? Viu, Del Salles? Eu não sei se só eu percebi isso aí não, mas esse não é o Hugo não. O Hugo é o grandão lá, né? A não ser que ele seja Hugo também. É, esse daí eu não conheço, confesso pra você. Mas esse não é o Hugo não. Vem-se embora agora pra construção a equipe do Traipu. Andrei toca com Pelé. Tanaka, tá tudo trocado aqui os números, viu, Tanaka? Pelé levanta a cabeça com a camisa número 16 e busca aqui com a camisa número 88, que é Pingo. Pelé força o passe mais à frente, lutou, brigou até o final, não fica com a posse de bola. A batida espetacular, a defesa do Bocão! Numa jogada perigosíssima do Traipu, veio um tiro de canhão. Disseram, se vira, Bocão. Toma essa pancada. E o Bocão foi lá de mão esquerda, botou para escanteio. Defesaça do goleiro do Macau, Josa. Ô, Josa. Pergunta o número do 12, o nome do 12 aí pra gente dar os créditos a ele, que ele entrou e mudou o jogo. É verdade, o passe feito para a finalização agora do Pelé. Acabou saindo pela linha de fundo, sem direção. O lançamento bom demais do Bocão agora. Pelé Máximo volta bem, volta na recomposição. Fica com a posse de bola a equipe do Traipu. Vem-se embora reconstruindo de novo com a camisa número 12. A equipe do Traipu. Tanaka. Oi. O número 12, o goleiro que é, Bocão, hein? Do Macau, Bocão. Do Macau. Isso. Bocão. Exatamente. O 12 do Traipu que tá errado aí, que é o Hugo, que tá aqui na nossa relação, mas não é ele não. Vamos embora agora com o Pelé, que recupera. General. O general do meio campo é ele. Pelé. No meio da quadra, quem tá mandando é ele ali, dando as ordens, ditando o ritmo da partida. Vem-se embora trabalhando agora Pelé na finalização com a camisa de número 16. Então, com a camisa número 12, quem está jogando aí é o Marquinhos Belisário, na verdade, né? Achei esquisito aí. O Hugo é muito mais forte, né? Muito mais corpulento. Então, camisa número 12, ele é a chegada agora do Macau na finalização. Vai para fora, batida de perna esquerda agora. Mais uma descida do Macau que vai sendo perigosa. Quem tentava por ali era o Gordo, camisa número 2. Finalização se perdeu apenas para recomposição da equipe do Traipu. Goleiro Andrei, repõe a bola. Traipu, quando sobe pro ataque, só sobe com apenas dois atletas a equipe do Mancal. Aí Traipu tá sempre com a superioridade numérica na sua defesa. Olha a chegada agora, tentou passar por ali o Thiaguinho, camisa número 8. Acabou que a bola bateu no teto e a posse de bola vai ficar para a equipe do Traipu. Então enquadra nesse momento Pingo, Pelé. Também tem o Marquinhos, né? Camisa número 12 nesse caso. E a gente vai vendo ali. Vai buscar o passe agora. E o Thiaguinho. E o Thiaguinho, camisa número 8, exatamente. Thiaguinho que naquele lance anterior, quando o Marco pegou lá na ala, fez a movimentação certinha, viu? De pivô, foi pro segundo pau, segurou na trave, esperou só a bola vir, mas o Marco foi fominha, Marquinho. Lançamento agora do goleiro Bocão. Olha a recuperação, ficou na disputa aqui. Pelé tentou recuperar a bola aqui na disputa até o final. Chega de novo a equipe do Macau fazendo o corte. Dessa vez, na marcação, estava o camisa número 8, Matheus. Oi, Tanaka. Número 12 da equipe do... é o Marcos. Não é o Marquinhos Belizardo, não. É o Marcos. É o Marcos. Beleza? E o Hugo está com 89.
Certo, certo, certo. Ouviu o Hugo aí, Tanaka? O Hugo usava 89 antes, né? Esse ano que ele mudou aí da numeração. Então, de todas as formas, 12 é o Marcos. Muito bem. Tá corrigida a informação. Obrigado, Josa. Obrigado, Del. Vamos embora junto da equipe do Macau, que vem na descida. Novamente, buscando o passe mais atrás pela ala direita. Quem vinha chegando com a camisa número 8 agora era o Matheus. O Matheus não conseguiu progredir, avançar ofensivamente, mas ainda assim a posse de bola é para a equipe do Macau. 10 minutos e 50 ainda por serem jogados. 9 minutos e 10 já jogados aqui em Arapiraca. 0-0 ainda é o placar, Del Salles. Vem suportando bem, né? A equipe do Macau se arriscando no ataque, conseguindo levar um pouco de sufoco. Tem que ter um pouco mais de confiança, né? Para tentar atacar pelo menos com 3 atletas contra a defesa do Traipu aqui, para tentar ter êxito, sucesso na sua jogada. Tem que ter um pouco mais de confiança. Até levar o gol, não pode ter medo de jogar. Olha a jogada agora, Pelé Máximo na cara do goleiro. Quem sabe busca o passe, nem chutou, nem passou. E a bola fica com o Traipu. Thiaguinho toca mais atrás com o Marcos. Marcos balança para cima da marcação. Quem sabe a finalização agora com a camisa número 12. Marcos cortou bonito. Quem sabe para a perna esquerda. Batida bem travada. Chega bem demais o Vicente no carrinho. Fica sentindo. Nesse corte agora o camisa número 9 da equipe do Macau. Acaba sendo desviada ali para escanteio. Mas foi providencial, Josa. É, pois é. Jogada bonita aí do Marco, né? Canhotinho Marco limpou ali. Claro, e ele meteu a canhota lá. Mas estava lá se jogando na bola. O Vicente da equipe do Macau, assim, evitando, viu? Foi uma bela defesa que ele fez com os pés ali, o Vicente. Entrou bem demais o Marcos, camisa número 12, dançou um ragaola ali pra cima da marcação, mas na hora da finalização acabou sendo bem travado. Vem-se embora, vamos embora com a equipe do Traipu ali, escanteio, na altura da ala esquerda. Busca o passe mais atrás ali pra Pingo, camisa número 88. Tenta a finalização, a bola veio desviada de novo, agora escanteio. Em lado trocado, tiro de canto, ali pela altura do lado direito, o Traipu vem tentando, vem lutando, vai tentando abrir o placar nessa primeira etapa que ainda está 0-0 aqui em Arapiraca. O passe é feito mais atrás, quem recebe agora com a camisa número 8 é Thiaguinho. Thiaguinho busca com a camisa número 12 o Marcos. Marcos é quem levanta a cabeça, busca o passe mais à frente, faz a defesa agora o goleiro Bocão. Fica com ela. E fica sentindo ali na altura do estômago agora, Josa. É, rapaz, pois é, defesa difícil ali, né? Pegou de surpresa o goleiro Bocão. Tá ali sentindo ali aquela bola, aquela pancada ali no peito, viu, Tanaka? Tanaka, volta o quarteto titular, viu, que iniciou a partida. Muito bem. Tá de volta o quarteto no Traipu, muita movimentação. Mas querendo ou não, a equipe acabou desenvolvendo melhor, não é, meu querido Del Salles, com esse quarteto alternativo. Foi a necessidade do 1-1, né? O Marco entrou com isso aí e tava ganhando todas elas em cima do seu adversário. Só pra gente deixar agora a regra corretinha, o camisa número 12 é o Marco Moreira, né? Marco Moreira, camisa número 12, é quem está em quadra nesse momento. Também tem o Marcos Belisário, que é o camisa número 10 da equipe do Traipu, que está nesse momento no banco. Vem-se embora na velocidade agora tentando o Helder, ficou caído, o juizão está marcando falta na origem da jogada, Josa. É, mas outra falta ali, viu? Falta da equipe do Traipu, já é a quarta falta, viu? Falta aí da equipe do Traipu, tá ali bem marcada pelo Rodolfo Barbosa. Muito bem, rapaz. Mais uma falta, ainda tem praticamente a metade da primeira etapa a ser percorrida. E a gente vai vendo aí o Traipu seguindo a mesma tônica dos amistosos, Del Salles. Faltoso até dizer chega. É uma deficiência tática que ele demonstrou em todos os amistosos, né? E agora, deficiência tática e técnica, né? Estourando o limite de 5 faltas em todos os jogos. Chegando até ser em todos os tempos, né? Quando lá em São Miguel estourou no primeiro e no segundo tempo. Está em quadra nesse momento, o enxugador de quadra. Eu descobri que o termo técnico é enxugador de quadra, viu, Del Salles? Conhecido também como Rodoboy. Rodoboy eu acho extremamente charmoso, para ser sincero, né? Cara, tudo rodo. Caça-rato.
É o Caça-Rato? É o Caça-Rato. Aquele abraço aí pro Caça-Rato, fazendo um excelente trabalho ali. Essa quadra toda emborrachada, né? Uma estrutura realmente muito bacana aqui em Arapiraca para receber a Copa do Brasil. Elber na bola, dessa vez ele buscou a jogada trabalhada aqui com camisa número 6, que é Chauan. Chauan balançou aqui, que jogadinha bonitinha. Agora o Chauan para cima do Igor Paulo, ficou a luta, disputa, o X1 de vaquejada ali, mas deu certo para a equipe do Traipu. Lançamento é feito à frente, Douglas Pecém fez um pivô ali daqueles clássicos, raízes, e o Gordo não quis saber, chutou a bola ali no teto, posse de bola para a equipe do Traipu. Que pivô, hein? Hein, Del Salles? Ali pivô ajudou, aquele pivô que ele fez ali, o pivô ajudou, foi na posição física para ganhar do adversário. Vamos embora, vamos ver o trabalho agora da equipe do Traipu. Busca o passe mais atrás, veio para a finalização com a camisa número 13. Quem tentava era o Matheus, mas a posse de bola vai ficar novamente para a equipe do Traipu. Tá fazendo falta é a bandinha, né, Tanaka, aqui? Lembrando, né, que quem é acostumado... Daqui a pouco eu explico, Deus Salles, a questão da bandinha. O passe veio atrás agora, que passe, hein? Que isso, hein? Ô, Tanaka. Oi. O Marquinho não, rapaz. O Juninho Itaporanga, que representava a equipe do Traipu, tá pertencendo à equipe do Ceará, viu, Tanaka? Muito bem. Então voltou. Já foi de lá ele. Passe vem atrás, recomeça agora a equipe do Traipu. Recebeu, faz o passe mais à frente, luta pra lá, pra cá. E a bola volta dessa vez para o camisa número 13, que é ele, Matheus. Matheus busca a jogada mais à frente aqui com Douglas Pecém. Igor Paulo trabalha, busca pelo lado a jogada, a equipe do Traipu. Que finalização, que disputa agora, Josi. A posse de bola fica para a equipe do Traipu. Força física não tá faltando aí para o Traipu, hein, Josi? Vamos embora com o Igor Paulo. Busca o passe mais atrás do Douglas Pecém. Faz o lançamento, a posse de bola fica agora com o goleiro Andrei. Andrei avança, vem-se embora. Vai encontrando espaço, ele vem. Douglas Pecém tentou agora a finalização de longe. Se perdeu, bateu na rede, mas na rede de proteção aqui da arena. Eu tô vendo muita reclamação na base do grito. Vai tentando ajustar a equipe aí o Denis Oliveira, Josa. Ele vai orientando a equipe na base da motivação, do grito, já que ele relatou dificuldade de treino. Ele vai tentando ajustar as peças ali à medida que o jogo vai rolando. Mas vamos ver agora a equipe do Traipu na primeira chegada. Epa! Epa! Fica a reclamação, a arbitragem diz nada, nada, nada. Braço colado, nada de pênalti a ser marcado, José. Pois é, o que tá porando ali, ficou pé da vida, queria um toque de mão ali dentro, mas Rodolfo Barbosa tava ligadão no jogo. Deu ali só tiro de canto no lateral para a equipe do Traipu. Muito bem, vamos embora junto a equipe do Traipu e do Macau. O Macau vem com sua dificuldade nesse momento, tentando se encontrar em quadra, mas vai fazendo um jogo muito honesto, eu diria, viu? Viu, Del Salles? É, a sua proposta tá dando certo, né? Tá dando certo, mas entrou para empatar. Entrou Olha a finalização de novo, vai tentando, vai lutando a equipe do Traipu. Vem-se embora agora com camisa número 55, que é Igor Paulo. Igor Paulo no giro do Douglas Pecém, a batida, bate sem direção, bate para fora. Reposição para a equipe do Macau, o time salineiro. É o Macau, meus amigos, disputando aqui a Copa do Brasil. Pegou aí 730 quilômetros de estrada aqui para disputar esse grande jogo em Arapiraca, Alagoas. Macau, terra acolhedora ao embalo sempre aí da brisa do mar, como diria o hino da cidade de Macau. Olha que beleza. Terra acolhedora de Macau. Um abraço a todo mundo que está nos acompanhando aí diretamente de Macau, no Rio Grande do Norte, e toda a região. Simultaneamente, nós temos também aqui no canal da CBFS TV a transmissão de São Brasense e Apodi. São duelos entre as federações. Eu prometi, meu querido Del Salles, explicar a respeito da bandinha agora há pouco, né? Por determinação regulamentar, ou seja, pelo regulamento da CBFS na Copa do Brasil, ginásios com menos de 1.500 de capacidade não podem receber instrumentos de sopro. E basicamente, né, nós temos instrumentos de sopro, percussão e tudo mais, e a bandinha só com a percussão acaba não sendo a bandinha.
A bola pegou ali na rede, mas não estava valendo. Reposição direta ali do goleiro. E o André acabou deixando a bola entrar ali no gol. Não foi gol, tá, galera? Então, de todas as formas, não pode estar presente a bandinha aqui por não poder, por conta de regulamento, ter a entrada com instrumentos de sopro. Falta, falta. O representante, vocês escutaram aí na transmissão essa buzina, o representante da federação reclamou aqui com o pessoal responsável pelo Traipu. Disse que já foi três vezes reclamado e na próxima vez vai para a súmula. Já foram tomar providência aqui o pessoal da diretoria do Traipu. Pedido de tempo nesse momento. Essa é a Copa do Brasil. Pedido de tempo. De futsal. Na edição de 2024, na transmissão oficial da CBFS TV, o canal do futsal brasileiro em dobradinha com a Tribuna Livre TV. Viva o esporte intensamente. Muito prazer. Eu sou o Luiz Tanaka, estou acompanhado nos comentários de Del Salles, reportagem de quadra do nosso querido Josa Martins, o Josa da Asa Branca, o apoio técnico do nosso grande Henrique Santana e nas câmeras aqui trazendo esse show de imagens para você. Nós temos Bené Monteiro e Rony Oliver, toda a equipe empenhada em trazer a melhor transmissão para você. Nesse momento, pedido de tempo, as equipes conversam, dialogam ali em busca de encaixar os seus jogos, que parece desencaixado de certa forma, Del Salles. Principalmente a equipe de Macau, né? A equipe de Macau está, podemos dizer que está tirando nota 10 aqui em sua fase defensiva, mas na hora da transição do seu sistema defensivo para o ataque não está conseguindo encaixar devido à falta de entrosamento e está entregando a bola ao Traipu. Chegando várias vezes aqui até ocasionar um pouco de sufoco para a equipe do Traipu, mas não estão concluindo bem a jogada. A última jogada, aquele último passe que tem que ser açucarado, não estão concluindo bem. Torcida acompanhando aqui diretamente do chat no YouTube. Muita gente acompanhando lá no Rio Grande do Norte. Muita gente acompanhando também em Traipu. Nós tivemos aí uma delegação, uma galera que veio aí nos ônibus, né, aqui para a cidade de Arapiraca, como eu dizia, distante, pouco mais de 50 quilômetros da cidade de Traipu. E a galera tá presente. E vem-se embora o Macau na velocidade. Zé Nery tentou vir para cima agora do Igor Paulo. Igor Paulo fecha a parede, não deixa passar. Mas entrou arisco, Zé Nery. Vamos embora descendo junto da equipe do Traipu agora. No trabalho de Igor Paulo, mais atrás, recomeça Luquinhas Itaporanga no passe curto. Que tabelinho o Igor Paulo tentava aqui. E o Cocão fica com a bola ali, o goleiro da equipe. Que golaço! Senhoras e senhores, Esporte Clube Traipu! Luquinhas Itaporanga, camisa número 87, num sem pulo espetacular! Abre o placar na Copa do Brasil, o primeiro do Traipu diante do Macau, Josa! Que gol foi esse, Tanaka? Luquinhas Itaporanga, depois de uma cobrança ali, rapaz, de tiro de canto, ele pegou de primeira de perna esquerda, antes que a bola caiu, tipo um voleio. Que golaço, o gol de encher os olhos aqui, gol de pagar ingresso aqui no ginásio Quitela em Arapiraca, assim, abrindo pra cá, um para o Traipu, zero Macau. Que golaço, rapaz. Que golaço do Luquinhas Itaporanga. Vem-se embora o Macau. Tentativa ali pela ala direita. Posse de bola fica ainda para a equipe macauense. O time salineiro agora tem uma serra a ser escalada. O Traipu fura a barreira defensiva numa finalização simplesmente espetacular aí do Luquinhas Itaporanga. Vem-se embora para a jogada da equipe do Macau. Olha o Zé Nery. Conseguiu ficar com ela. Busca o passe, inverte o jogo, trabalha, recebe de novo o Zé Nery. Buscou o passe, ficou curto aqui para o Douglas Pessem. Olha o lançamento feito à frente agora, quem sabe o Macau para empatar o jogo. A finalização veio no canto, vai para fora! Na boa chegada do gordo ali, cortou para dentro, finalizou no canto do goleiro Andrei. A bola passa assustando quase, quase o empate do Macau, Josa. É, pois é, rapaz, pegou ali um chute ali muito perigoso, mas estava bem ligado na bola o Andrei da equipe do
Traipu tá ali, né, limpando a quadra, o caça-rato, já bola em jogo, o Tanaka segue um Traipu, zero Macau. Vem-se embora, vem construído agora Igor Paulo, com camisa número 13, que é Matheus. Matheus busca o passe mais ali pela ala direita, vem-se embora Igor Paulo para cima da marcação, tentou, passou, avançou no cruzamento, Bocão. Faz o corte, faz a defesa ali o goleiro da equipe do Macau. O Traipu recomeça agora com camisa número 87, Luquinhas e Taporanga, autor do gol da equipe do Traipu. O passe vem mais à frente agora, faz bem a parede, faz bem a proteção, Douglas Pessem. Quem recebe agora com a camisa número 13 é ele, Matheus. Na disputa, o Macau vai tentando ficar com a posse de bola, não consegue. Matheus forçou o passe, a batida de primeira, que perigo! Fica a reclamação ali agora nessa finalização da equipe do Traipu. Era o Douglas Pessem quem tentava finalizar por ali. E acabou que a arbitragem entendeu que não houve desvio. Posse de bola aí para a equipe do Macau. Cocão faz o lançamento agora para o camisa número 9, que era o Vicente. Vicente recomeçou a jogada, tentou forçar o passe mais à frente, não avança. Douglas Pessem tentou ganhar da marcação na disputa. Fica a equipe do Macau com ela. O passe vem mais atrás, recomeça agora com camisa número 9, Vicente. Balança para cima da marcação, Zé Neri, passou! Liso, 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 veio para cima da marcação, Igor Paulo chega. A arbitragem entende que só na bola, Igor Paulo busca o passe, mas também chega bem, chega firme, chega só na bola. Camisa número 8 da equipe do Macau, que é o Matheus. E agora recomeça aqui, Pelé Máximo, pé de calma. Buscou a jogada mais em cima ali, no marco. Pelé Máximo, já recomeça a jogada, toca no marco, faz o passe à frente, faz o domínio bem agora, tentou o passe, Thiaguinho, desvio, Douglas Pessem, salva, espetacular o goleiro Cocão! Chega bem demais o goleiro do Macau, evitando o que seria o segundo gol, numa chegada muito perigosa, quase, quase o Traipu amplia o placar, Josa. Tanaka, Traipu tá com seu segundo quarteto novamente, viu? Na quadra, que é o Pelé Máximo, o Marco e o Pingo. E o Thiaguinho, né? O Thiaguinho. É um... que a gente pode dizer que é o mais leve, né? Que vai mais para um X1. Pra buscar mais a jogada individual. E a gente vem-se embora agora. O Traipu ia fazer ali a reposição. Quem está nos acompanhando aí na CBFS TV, o canal do Futsal Brasileiro, pode também acompanhar essa transmissão, a transmissão do jogo do São Brasense contra o Apodi, também está acontecendo simultaneamente de todos os jogos da Copa do Brasil de Futsal. Você acompanha na CBFS. Siga aí nas redes sociais, @oficialCBFS, bem como @TribunaLivreTV. Nós que estamos aqui fazendo essa transmissão diretamente de Arapiraca, do ginásio popularmente conhecido como Ginásio Quintela. No nome técnico, Ginásio de Esportes, deputado José Lúcio de Melo. Pois bem, se você está nos acompanhando pelo YouTube também, né? Às vezes, na própria transmissão, essa é a dica do narrador, viu, Del Salles? Se tiver com problemas na imagem, né? Tem uma engrenagenzinha que aparece aí, tira do automático, coloca na melhor qualidade que aparecer aí para você, tá? Tira do automático, às vezes, por conta de problemas de conexão de internet, pode ser que a sua imagem esteja aparecendo para você aí numa qualidade que não é adequada, que não é a qualidade da CBFS TV. Então, já mexe aí na engrenagemzinha do YouTube e coloca, tira do automático, coloca na maior qualidade que você encontrar aí, tá certo? Vamos embora, vamos com o Traipu. Com a camisa número 88, quem buscou a jogada mais à frente, olha o avanço ofensivo, quem sabe o segundo, a batida pra fora! Pingo desperdiça a oportunidade, o camisa número 88 da equipe do Traipu. Desperdiçou uma chance de ouro de ampliar o placar, Josa! Vem-se embora a equipe do Traipu. Busca o passe. Recebe mais atrás agora pelo Máximo. Marco balança pela ala direita para cima da marcação. Marco busca o Pelé. Pelé finalizou, tentativa do passe, quase um passe, não foi nem passe nem finalização propriamente dita. A bola recomeça aqui para a equipe do Traipu com o goleiro Andrei. Andrei já recomeça com Pelé. Vem-se embora o Marco para cima da marcação na ala direita, balança para cima da equipe do Macau.
tentativa da construção do Thiaguinho. Elber apertou na marcação. Falta cometida em cima do jogador da equipe do Traipu. Falta. É a quarta falta, eu acho, né? Da equipe do. Quatro faltas para o Macau, quatro faltas também para a equipe do Traipu. 4-4 nesse momento, já na reta final da primeira etapa. E é um grande jogo que estamos acompanhando aqui diretamente de Arapiraca, na CBFS TV. Em ação nesse momento, enxugador de quadra, o Ronoboy. E o Marco está posicionado ali para fazer a cobrança em busca de ampliar esse placar nesse momento. Aqui em Arapiraca, para a equipe Faltando do Traipu. Faltando 2 minutos e 31 segundos, viu, Tanaka? Muito bem, Josa. Vamos agora para a cobrança com o Marco. Ele alinha ali os últimos detalhes. O que será que vem aí, rapaz? O que será que ele tá tramando com o Thiaguinho? Marco passou, foi-se embora. Vamos acompanhar a cobrança. Batida, veio. Passe mais à frente. Era a tentativa de jogada ensaiada, mas foi bem interceptada pela equipe do Macau. Elber forçou o passe. Volta bem. Quem sabe? Salineiro, é do Macau, camisa número 11, Gabriel, empata o jogo no vacilo geral, pane no sistema, alguém me desconfigurou, e o Macau não tem nada a ver com isso, não veio do Rio Grande do Norte pra brincar não, empata o jogo, Gabriel, camisa número 11, um para o Macau, um para o Traipu, Josa. Pois é, Tanaka, tá ali depois de uma bobeira feia ali da equipe do Traipu no setor defensivo, deixou na cara do gol, ele e o Andrei, tava lá o Gabriel para marcar assim, empatando o jogo, um para o Macau, um também para a equipe do Traipu, Gabriel. Jogador caído ali da equipe do Macau, mais uma vez enxugador de quadra, o Rodoboy em ação, nesse momento fazendo seu trabalho por ali. E a posse de bola vai ser para a equipe do Traipu. Que vacilo no final da primeira etapa ali do Traipu, Del Salles. Vacilo defensivo. Tava buscando o primeiro gol, conseguiu. Tinha que mudar a estratégia de jogo, né? Alongar um pouco a equipe do Macau para aparecer as brechas. Agora continuou o Macau com a defesa baixa e o Traipu massacrando lá e dando oportunidade aqui nos contra-ataques. Uma hora os caras iam acertar. A gente vinha falando, né? A gente vinha falando que o Macau tava errando no último terço da quadra aqui, ó. Tava faltando só eles botar um pouquinho mais de capricho. Colocar um pouquinho mais de capricho e acertar aí, ó, o contra-ataque. Todas as bolas que eles vieram com o contra-ataque trouxeram sufoco para a equipe do Traipu. Muito bem. Busca o empate agora, Gabriel, camisa número 11. Empata o jogo para a equipe do Macau. E o Traipu, que tinha feito o primeiro gol aí num golaço do Luquinhas Itaporanga. Tudo indica, né? Vão tentar ajustar nessa reta final aí, mas tudo indica que levam um banho de água fria. Eu sei que o calor está de matar em muitas regiões, mas um banho de água fria a essa altura do campeonato, considerando que estamos na fase classificatória, não é a coisa mais agradável que existe. Então, as equipes estão ali conversando. O Macau para aproveitar, quem sabe para levar para conseguir a virada e voltar para a segunda etapa aí com a vantagem no placar. E a equipe do Traipu para tentar entender o que foi que aconteceu ali naquela pane geral. De todas as formas, lembrando, o jogo da volta acontece no dia 20, às 8h30 da noite, lá na cidade de Macau, no Rio Grande do Norte. E quem vencer daqui enfrenta o vencedor do Grupo 9, no caso, o vencedor do confronto entre Sampaio Araiozense do Maranhão e o Ceará. Será que teremos encontro de Itaporangas? Não sabemos. Vamos ver. Vamos embora com o Traipu. O Traipu não vem, não. Fica com o Macau. Agora o goleiro Cocão, camisa número 12. Faz o lançamento mais à frente. Tentava o Elber. Mas chega bem na contenção, chega bem na marcação. Pelé máximo. A equipe do Macau vai encontrando peças, né? Eu já achei interessante ali o desenvolvimento do trabalho do Zé Neri, né? Entrou muito bem o camisa número 14. Já tô notando peças ali que encaixaram bem na base da conversa, na base do ajuste aí do professor Denis Del Salles. Isso mesmo, melhorou a saída, né, da fase defensiva para o contra-ataque.
E tá tendo um pouco mais de posse de bola agora, né? Elbi busca o passe, não consegue. Olha agora, tentativa de finalização ali. Era do camisa número 16, o Pelé Máximo, mas não conseguiu obter êxito. Olha o lançamento feito à frente, fica com o goleiro Andrei. Após o desvio do camisa número 4, o Chico. Vem-se embora, reconstrói a equipe do Traipu nesse momento. Reta final da primeira etapa. Pelé Máximo. Buscou mais à frente o Pingo. Pingo lutou, brigou pela posse de bola, mas não consegue aproveitar. Deu uma provocada ali na marcação, tentando entrar na mente do Pingo. O jogo é jogado, eu sei que é físico, mas ele é mental também. É importante aí que as equipes estejam atentas ao seu mental. A finalização veio cruzada agora. Chega, Zeneri! Faz a defesa em conjunto. Faz a defesa em conjunto ali com o goleiro Cocão. A posse de bola volta agora para a equipe do Macau. Que limpada espetacular do Elber Andrei! Saiu livrando toda a marcação por ali. No momento da finalização acabou faltando a perna esquerda, faltou força, faltou um detalhe, faltou só a cobertura do sorvete ali na finalização. Nesse momento a arbitragem está paralisando, impede logo a reposição ali em tempo hábil do jogador da equipe do Macau e solicita a entrada do Rodoboy, porque está um pouco molhado ali, é onde caiu o goleiro Andrei para fazer a defesa. Mas o Macau, na base da individualidade, conseguiu mais uma finalização, dessa vez com camisa número 10, o Elber. CBFS TV, na transmissão da Copa do Brasil de Futsal. Estamos na dobradinha aí com a Tribuna Livre TV. Eu sou o Luiz Tanaka, muito prazer. Estou acompanhado de Del Salles aqui nos comentários. Josa Martins, o Josa da Asa Branca, na reportagem de quadra. E eu agradeço a todos vocês que estão nos acompanhando, dando o seu feedback aí também no chat, na nossa transmissão do YouTube. Vamos embora no trabalho a partir do meio da quadra ali do Pelé. Buscou o Marco, tentou vir para cima da marcação, não passa. Recomeça Pelé na ala esquerda, finaliza cruzado, tentativa agora, vai sobrando, não sobrou para a equipe do Traipu. Pelé. Pingo se movimenta mais à frente, pede bola, não recebe. No trabalho do Marco, camisa número 12, puxou para a perna direita, bateu alto demais. Não conseguiu direcionar para a meta do goleiro Cocão, que dessa vez ficou... Vai acabar o jogo, Tanaka. Reta final agora, um segundinho apenas, reposição feita. Fim de papo! Termina a primeira etapa no Ginásio de Esportes, deputado José Lúcio de Melo. O Ginásio Quintela, em Arapiraca, Alagoas. Esporte Clube Traipu, 1. Macau, também 1. Grande jogo, grande confronto. Quem esperava facilidade? É, meus amigos, não tem essa de bobo no futsal. Não tem essa de brincadeira de jogo fácil. Macau pode ter treinado pouco, como o próprio treinador disse, Tanaka, mas fez um grande jogo, muito honesto. Beleza, da Asa Branca. Oi. Oi. Tanaka, tô por aqui com o autor, rapaz. Que golaço, viu, Luquinha? Pegou aí daquele bate pronto aí. Preparou muito para esse gol, fazer essa jogada. Como foi essa preparação para que saia daqui? A verdade é sair com a vitória pro primeiro tempo, mas aí deixou empatar o jogo. Como é que você vê essa partida para o segundo tempo? Boa noite. Boa noite, né? É futebol de treino, a gente treina muito pós-treino, faz jogada e treina pra chegar no jogo, concretizar, né? E hoje, graças a Deus, consegui fazer o gol, né? Estamos aí com um jogo bastante difícil, a gente, o Macau impôs sua marcação ali baixa, a gente tá tentando ultrapassar ali, mas estão marcando bem, mas assim mesmo, é jogo, é estreia, e a gente espera aqui no intervalo o professor desligar a gente para o segundo tempo de voltar, ultrapassar a defesa dele e confiar em Deus e sair daqui com a vitória. Beleza, valeu. Tá aqui o Luquinha Itaporanga depois aí, rapaz. Um golaço aí que o Luquinha fez, né? Mas aí cedeu o empate à equipe do Traipu. Tanaka, segue tudo aí, Tanaka. Muito bem. Agora a gente vai para uma pequena pausa, né? Hora do recreio, Del Salles. Na volta do recreio, a gente volta aqui com os comentários e análise desse Traipu 1. Macau, também 1, pela Copa do Brasil de Futsal, na transmissão oficial da Confederação Brasileira de Futebol de Salão, em dobradinha com a Tribuna Livre TV. A gente volta já! Para deixar o universo das padarias completo, não basta ser uma indústria de alimentos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais,
aumenta seus resultados e multiplica sorrisos. De Chopinzinho para o Brasil, bem-vindos ao grupo Doce Doce. Quando o cooperativismo entra em cena, o protagonista é você. Assim como eu, que escolhi a Cressol e tenho um papel essencial em todas as decisões. A minha cooperativa me acompanha sempre, me apoia com soluções financeiras em todos os momentos. Cooperar começa por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por todos nós. Na Cressol, tudo começa por você. Leve este show para a sua cidade, Henrique Santana. Uma estrutura para deixar seu evento ainda melhor. Muita alegria, energia, dança e muito mais. Vamos festejar juntos neste São João. Está preparando o seu arraiá? Então entre em contato e reserve já sua data. 82996706245. Um show todo planejado para você se divertir, cantar junto e relembrar. Contrate já Henrique Santana. 82996706245. Siga no Instagram Henrique Santana e conheça todo o nosso trabalho. É isso, de volta diretamente aqui do Ginásio Quintela em Arapiraca, Alagoas, Copa do Brasil de Futsal. Este é o grupo 10 da fase classificatória e nós veremos aí quem vai levar a melhor nesse jogo de ida entre a equipe do Traipu e o Macau. Nesse momento, empatado está o jogo, 1-1, Luquinhas Itapuranga marcou o gol para a equipe. Marcou o gol para a equipe do Traipu e o jogador da camisa número 11, o Gabriel, marcou o gol para a equipe do Macau. Comentar que o Traipu esteve performando abaixo das expectativas, né? Eu até estou dando uma passada pelos comentários, alguns até comentam, né, que a equipe do Traipu, dado o investimento, dado o tempo de treinamento, poderia estar performando melhor do que performou até o momento, mas... É como a gente discutir aqui em off, meu querido Del Salles.
futsal é jogado, tem vários elementos componentes de uma partida de futsal e o Macau vem fazendo um jogo extremamente honesto. Nós podemos dizer que a equipe do Macau vem jogando dentro da sua proposta de uma forma muito positiva, mas o meu papel é narrar, o papel de Del Salles é comentar. E aí, Del Salles, é mais ou menos por aí o panorama desse jogo nesse momento? É, Tanaka, o futsal também é estratégia, né? A equipe de Macau, ela veio com o objetivo de se defender, fazendo uma marcação, uma defesa bastante baixa, e a equipe do Traipu atacando, sem ter êxito. E com isso, a equipe do Macau conseguindo levar um pouco de perigo, né, para o sistema defensivo do Traipu. A gente falava na transmissão que eles estavam errando muito no último terço da quadra aqui, a equipe de Macau. Na hora que eles acertassem, tivessem um pouquinho mais de tempero, caprichasse mais um pouquinho, ia levar sufoco para a equipe do Traipu. E a equipe do Traipu, por sua vez, conseguiu o objetivo, que era fazer o gol. Conseguiu abrir o placar. Como eu falei, a gente fala que também é estratégia. No futsal, tanto faz você ganhar de 1 como ganhar de 10. É apenas uma vitória. O saldo de gol não importa. Então, na hora que o Traipu abriu para cá, conseguiu fazer 1-0, tinha que mudar a estratégia para chamar um pouco a equipe do Traipu para sua quadra. Com isso, dar um pouco mais de espaço aos seus atacantes. Continuou com a mesma estratégia, atacando. E a equipe de Macau com sua defesa baixa, seu professor inteligentemente pediu tempo, encaixou aí a saída, o contra-ataque, e conseguiu achar o gol, dificultando a segunda etapa para a equipe do Traipu agora. Com certeza ali no vestiário ali, que era para estar um vestiário de alegria, agora está sendo de cobrança. Considerando que você estivesse nesse momento no papel do Guilherme ou do Denis Del Salles, qual seria a estratégia a ser adotada para sair daqui com a vitória? Lembrando que é importante destacar, como você bem disse, tivemos aí o regulamento muito claro nesse aspecto, que se uma equipe vencer aqui o seu jogo e a outra equipe vencer lá, independentemente dos resultados, é considerado que esse jogo está empatado. Então nós vamos para um tempo regulamentar e, persistindo o empate, a decisão acontece nos pênaltis. Então, basicamente, esse é o cenário. Imaginando que uma equipe queira sair daqui com os ditos 3 pontos, com a vitória, o que você faria estando no lugar do professor Guilherme e do professor Udenis? Professor Guilherme do Traipu. Se ele treinou, colocaria o goleiro Linha para achar mais espaço. Não agora, está cedo. Tentaria encaixar uma jogada de ala, segundo pau, que é essa jogada de tentar buscar o pivô toda hora. Não está conseguindo, essa bola não está entrando porque as linhas de Macau estão muito baixas, então a bola tem que entrar pelas alas ou jogada de linha de fundo, né? Colocaria o goleiro, o Borba, né? Que tem um pouco mais de qualidade com a saída de bola com os pés, para tentar buscar a superioridade numérica e tentar quebrar essas linhas do Macau aí. Mas e a equipe de Macau é continuar do jeito que está. É, já que deu certo, encaixou o contra-ataque. Então o caminho é esse mesmo. É um pouco mais de objetividade na hora que tiver com a bola nos pés. E a velocidade e a intensidade não pode baixar. E o Traipu está visando muito o gol e está esquecendo de se defender. É por aí. As equipes já estão voltando para a quadra. As equipes já estão voltando para a quadra nesse momento para que nós possamos iniciar a segunda etapa de Macau 1, Traipu também 1. Lembrando, Del Salles, que nessa fase classificatória da Copa do Brasil, o mando do segundo jogo, no caso do jogo decisivo, ele é definido com base na classificação das federações. Então, como a Federação do Rio Grande do Norte está melhor colocada do que a Federação Alagoana de Futsal nesse ranking, tanto o jogo daqui, que está acontecendo aqui em Arapiraca, quanto o jogo lá que está acontecendo na cidade de Penedo, do Penedense São Brasense contra o Apodi, são os jogos de ida.
e os jogos de volta acontecem no Rio Grande do Norte em virtude desse ranqueamento, né? Dessa questão, a Federação do Rio Grande do Norte, até por conta da grande campanha que o Apodi vem fazendo, né? Que fez no ano passado, acabou se estabelecendo numa condição melhor do que a Federação Alagoana. Só que aí, a partir da fase seguinte, já entra o critério do índice técnico. Então, as equipes que querem jogar os jogos decisivos em casa precisam, de preferência, vencer os dois jogos e vencer bem os dois jogos. Aí já vai ser observado esse critério, até porque na próxima fase entram o Praia Clube e também a equipe do Magnus, né? Em virtude desse chaveamento aí que acontece na Copa do Brasil de futsal. De todas as formas, só recordando ao pessoal que o vencedor daqui enfrentará o vencedor de Sampaio Araiorense e a equipe do Ceará. Vamos embora? Vamos produzir? Tá tudo certo, tá tudo pronto para que nós possamos iniciar a segunda etapa entre a equipe do Traipu e o Macau. Macau e Traipu, diretamente do Ginásio Quintela, em Arapiraca. A arbitragem observa os últimos detalhes quanto à cronometragem, quanto à conferência dos atletas, a conferência da quadra, para que nós possamos dar início ao segundo tempo de Traipu 1, Macau também 1. Muito obrigado a você que nos acompanha aqui na CBFS TV, o canal oficial do futsal brasileiro, em dobradinha com a Tribuna Livre TV. Nós estamos aqui vivendo o esporte intensamente. Léo Borba na partida, viu? Observam-se os últimos detalhes, aparentemente ali com o placar. Na mesa está sendo observado ali, está tudo certinho, está funcionando. Toda uma estrutura montada aqui para arbitragem, né? Com impressora, com internet dedicada como um todo. Mas pelo visto deu alguma zebra aqui, Del Salles, porque até jogaram a bola de volta para a quadra, autorizando as equipes a se aquecerem um pouco mais. Então, alguma zebra acontece nesse momento aqui com a aparelhagem técnica como um todo. Voltou, acredito que foi a internet. Será, rapaz? Dá pra ver aqui que foi a internet. Deu uma pequena travadinha. Mas agora a arbitragem entrega já as plaquinhas de pedido de tempo para as comissões técnicas. Todo aquele diálogo, às vezes até um pouco acalorado, para que nós possamos iniciar as coisas. Mas é sempre aquela famosa questão que a modernidade oferece, né? Oferece muita praticidade, mas às vezes dá uma dor de cabeça, rapaz. Del Salles, a tal da modernidade. Nos seus tempos de atleta, Del Salles, que já acontecem há algum tempo aí, não tinha tanta modernidade, mas a dor de cabeça ela só muda de plataforma, né? Agora é com aparelhos digitais como um todo. Era a televisão na minha época, né? Josa da Asa Branca, vamos ver com o Josa daqui a pouco ali para apurar exatamente qual foi o problema, né? O que está impedindo a segunda etapa de ser iniciada. Inclusive os jogadores estão perguntando, né? Querendo saber o que está acontecendo ali. Mas aparentemente é uma questão do próprio sistema, pelo que eu observo aqui, do anotador e do cronometrista que estão ali na mesa. O negócio está meio travado, meio vagaroso. Mas agora vai, viu? Eu vi aquele famoso sinal que quem fazia era Didi Mocó. Vamos embora, vamos produzir, galera. Obrigado a todos pela colaboração aí. Agora o negócio vai fluir. A arbitragem pede as bolas que estavam em quadra. Só uma vai rolar no segundo tempo. Vamos produzir? Bota pra moer, tá valendo, começa! Começam as emoções da segunda etapa entre Macau e Traipu, Traipu e Macau, diretamente aqui de Arapiraca, Alagoas. O passe é feito agora, a tentativa de trabalho é da equipe do Traipu. Douglas Pessem e o camisa número 13 da equipe do Traipu, o Matheus, eram eles que tentavam ali progredir na jogada, mas o Macau é quem vai ficar com a posse de bola com o camisa número 2, que é Gordo. Gordo recomeça, tentou o passe ali, se atrapalhou um pouco na saída de bola a equipe do Macau.
O Matheus acabou se perdendo com bola e tudo. A posse de bola para a equipe do Traipu. Na ala direita, o passe é feito mais atrás agora com ele. Camisa número 55, que é Igor Paulo. Na movimentação do balanço ofensivo, perde a bola e vence embora o Macau. Vence embora o time salineiro, mas chega na recomposição agora da marcação. Camisa de número 13 da equipe do Traipu, o Matheus. Busca o trabalho a equipe do Macau, tentando recuperar a posse de bola, mas ela se perde ainda para a recomposição da equipe do Traipu. Fez a reposição agora a equipe do Traipu, avança ofensivamente, tenta o balanço, agora o contra-ataque está armado, quem sabe agora o Macau avança, mas acabou se perdendo com a bola ali o Gabriel, autor do gol, que vai empatando essa partida para o Macau. Posse de bola fica novamente para a equipe do Traipu. Luquinhas Itaporanga, camisa número 87, é quem vem trabalhando. Busca o passe com o Igor Paulo. Igor Paulo levanta a cabeça, trabalha na ala direita. Douglas Pessin faz o giro para cima da marcação. Tentou avançar ali, fica a reclamação de falta cometida pelo Matheus. A arbitragem que estava cara a cara com o lance não quis saber dessa história. Posse de bola para a equipe do Macau. Na saída agora do Andrei, saiu ali de maneira perigosa, arriscada. Mas a bola se perdeu apenas para a reposição do Traipu. Já feita, Igor Paulo. O jogo começa intenso nesse primeiro momento, na segunda etapa. O passe é feito, a tentativa agora é com camisa de número 13. Matheus, quem recebe? Busca o passe. Mas a bola se perde apenas para reposição de novo da equipe do Traipu. O passe é feito mais à frente na tentativa, a luta, a disputa. Fica a reclamação de novo de falta, mas a arbitragem entende que foi apenas lateral. Apenas reposição pela linha lateral para a equipe do Traipu. Novamente na bola o Igor Paulo, quem está por ali. Vai fazer a reposição o jogador da camisa de número 87, Luquinhas Itaporanga. Assim que for concluído o trabalho ali do Caça-Rato, nosso amigo enxugador de quadro, Rodoboy. Vem-se embora, vem buscando agora o trabalho ofensivo, o balanço ofensivo, a equipe do Traipu. Luquinhas Itaporanga veio para cima da marcação, perdeu, contra-ataque do Macau, quem sabe não avança o passe, veio mais à frente, golaço! Gordo, camisa número 2, finaliza no alto, sem chance para o Andrei, num contra-ataque espetacular, na dobradinha Milton Gordo, Gordo finaliza no alto, e vira o jogo para o time salineiro, a equipe do Macau vira para cima do Traipu, 2-1, Josa! É, rapaz, pois é, tá aí, deixou mais outra bobeira aí da equipe no ataque, aí fulminante da equipe do Macau, tá ali, deixou dar saudade o time do Traipu, e aí virou o jogo, virou, Gordo da equipe do Macau, fazendo 2 para o Macau, 1 para a equipe do Traipu. Ao embalo da brisa do mar, o Macau, time salineiro, não quer saber dessa história de azarão. Quer saber de jogar a bola e vira pra cima do Traipu, Del Salles. Vira, virou e tá virando bonito. Falta de aviso que não foi, né? A equipe do Macau encaixou a marcação. Vem com, podemos dizer que também tirando nota 10 na marcação. Tava errando no contra-ataque. Seu professor, no finalzinho do primeiro tempo, pediu tempo, corrigiu isso. E a equipe do Traipu não soube ler essa jogada. Está só pensando em atacar, esquecendo de se defender. Aí, nos contra-ataques, aí, está deixando toda a bola aqui. A equipe do Macau conseguiu roubar do Traipu aqui. Trouxe sufoco aqui para o sistema defensivo do Traipu. Aí o placar fala por si só, né? 2-1 para a equipe de Macau. Merecido até o momento. Vamos lá, vamos embora! O Traipu agora quem tem... Eu disse no primeiro gol, no golaço do Luquinhas Itaporanga, que o Macau tinha uma serra para subir. E agora
o cenário se inverte. O jogo virou, meus amigos. Vamos ver no que é que vai dar. O Traipu agora vem na velocidade, a tentativa com camisa número 55. Igor Paulo chuta pra fora, chuta sem direção. Rapaz, que situação desagradável pro professor Guilherme Verfi, hein? Preparação, treinamento semanal. E a equipe do Macau, que pouco se sabia sobre ela, de fato, vai surpreendendo. Mas é como eu dizia no começo da transmissão, meu querido Del Salles. O professor, quem não conhece, né, o trabalho do professor, o Denis, é um treinador cascudo, já conhece esse cenário do Rio Grande do Norte, como a gente costuma dizer, de cabo a rabo. E ele veio conduzir esse projeto aí no Macau. Não dá para você desconsiderar a experiência quando ela é aplicada em quadra, Del Salles. Não dá mesmo. Dá para se ver, apesar dele dizer que a equipe não treina, dá para se ver que tem um trabalho bem feito aí, que os meninos correm tudo certinho, faz o que ele pede. E essa história de que não treina é balela, viu? Treinador Denis Oliveira, quem conhece sabe, né? Pode não ser conhecido em Alagoas, mas isso não quer dizer tanta coisa, Del Salles. Tem que jogar bola dentro de quadra e nesse momento o Traipu vai encontrando dificuldades diante do Macau. Olha o trabalho, Andrei. Olha ele aparecendo mais à frente. Del Salles, que apontava isso como uma das estratégias a serem aplicadas no momento do empate. Mas agora urge a necessidade da equipe do Traipu aplicar ali o Andrei mais à frente para dar esse apoio e tentar quebrar essa defesa baixa da equipe do Macau. Posse de bola para a equipe do Traipu. Apareceu uma cadeira ali do nosso Rodoboy, mas já fez a reposição na batida, totalmente sem direção agora do Igor Paulo, apenas para reposição do goleiro Cocão, que nem tem tanta pressa assim, mas a equipe do Macau tá na boa, tá fazendo o seu, e vai vencendo nesse momento, levando uma vantagem muito agradável, né? Eu posso ter certeza que tem espaço para essa vantagem aí no ônibus, que os conduzirá de volta para a cidade de Macau. São 730 quilômetros, vai ser jogo complicado na volta, e fazer a vantagem no primeiro jogo é tudo que o Macau quer, tudo sonha, que o Macau precisa e sonha nesse momento, né? Mas sonhos, eu posso lhe dizer que se tornam realidade, Del Salles, basta acreditar. Faz o trabalho agora a equipe do Traipu. Igor Paulo busca a jogada mais à frente agora, na tentativa da finalização. Douglas Pecim tá apagado hoje, Del Salles. Tá apagado, o sistema não ajuda ele. O sistema do defensivo do Macau não é para o pivô nato. É para jogador de ala, jogador que ataca na linha de fundo. Ele está sendo bem marcado, a bola não está chegando nele com facilidade. Tentativa da jogada agora da equipe do Traipu. É bom destacar. Quem acompanhou o Traipu, inclusive nas transmissões da CBFS TV no ano passado, vai lembrar, né, que era um time até diferente, né? A equipe do Traipu também está bem mudada em relação à equipe que foi campeã da Taça Brasil da segunda divisão, até em relação à equipe que foi campeã do Campeonato Alagoano, né, que acabou mais recentemente, a gente transmitiu na Tribuna Livre TV. É um novo time, é um novo treinador, é uma nova realidade. Mas vamos embora, vamos ver, tem muito jogo ainda por acontecer na tentativa do avanço ofensivo. Se perde com a bola, a equipe do Traipu vai tentando aos trancos e barrancos construir um resultado positivo a seu favor, mas nesse momento não acontece. Josa da Asa Branca, nesse momento, a equipe do Macau, a gente vê ali o treinador frenético, né, a todo momento orientando a equipe e vai tentando levar o time a esse modo e está tendo sucesso nesse momento. Pois é, rapaz. O Macau chegou aqui como não quer, querendo, por ali, né? Como o Del Salles falou, esse negócio de não treinar é só conversa, viu? O Macau tá bem fixo aí em quadra, né? Bem portado, bem posicionado, e aí surpreendendo a equipe do Traipu. Jogo é jogado, lambari é pescado, como diz o ditado popular. Lançamento feito ali para o Vicente, não chega para o Vicente, a posse de bola é novamente para a equipe do Traipu. Copa do Brasil de Futsal, diretamente do ginásio Quintela, em Arapiraca. Nesse momento, o Traipu vai sendo derrotado pela equipe do Macau do Rio Grande do Norte. 2-1. É a segunda etapa desse jogo do Grupo 10, fase classificatória da Copa do Brasil de Futsal na edição 2024, que você acompanha aqui na CBFS TV, dobradinha com a Tribuna Livre TV. Vivendo o esporte intensamente. Vamos embora na construção agora com Douglas Pecém. Douglas Pecém busca a jogada mais à frente. O Traipu vai tentando construir com seu goleiro Linha. Se apresenta aqui o Andrei na ala direita.
Igor Paulo toca para ele. No passe do André, estendeu o campo, a finalização agora veio cruzada na tentativa. A finalização acabou se perdendo, temos ali uma reclamação no banco meio exagerada. E a arbitragem entende ali, na verdade está orientando até uma correção ali do colete do jogador da equipe do Traipu, o camisa número 8, o tentativa de construção agora da equipe do Traipu. Passe feito mais em cima agora na tentativa de construção. Nós temos uma novidade aí na equipe do Traipu. Esse camisa número 11, né? Jogador da camisa número 11 aí na equipe do Traipu. Está presente agora em quadra aí como novidade também. Tentativa do passe cruzado ali fica com o goleiro Cocão. Na batida para frente, o passe é feito, faz bem o corte, a marcação chega bem, tenta reter a posse de bola, não consegue ficar com ela a equipe do Macau. Mas nesse momento eles não querem a bola, eles querem que o tempo passe rápido e que eles saiam daqui da cidade de Arapiraca com um resultado positivo. Tanaka, o número 11 tá sem aí, né? Não tem aí. Tem? Tem não. Vou saber agora. Vamos buscar essa informação do camisa número 11 aí, barbudinho. Da equipe do Traipu. Novidade nesse elenco. A batida cruzada! Senhoras e senhores, Esporte Clube Traipu! Marco, camisa número 12! Na batida cruzada do Igor Paulo, ele estava lá para completar. Ele esperava esse momento. Tava lá, cara a cara com o goleiro. Com o gol vazio à sua frente. Ele só disse, ó, meu grande amor, promoveu o encontro inevitável da bola com a rede, empata o jogo, Marco. Camisa número 12, 2 para o Traipu, 2 para o Macau, Josa. Pois é, rapaz, tava lá o Marco esperando ali desesperadamente aquele cruzamento com açúcar e tava lá para marcar o gol, para fazer o 2x2 em cima da equipe do Macau. Tava lá para o cruzamento bem açucarado, cara a cara, só ele e a trave e o goleiro aí, ele não perdoa, assim, empatando o jogo, 2 para o Macau, 2 também para o Traipu, Marcos. Del Salles. É isso aí, tava faltando na equipe do Traipu arriscar de longe. Isso. Mais uma finalização agora do Pelé Máximo. A bola veio ali perigosíssima na tentativa de finalização distante. Veio desviada no desvio. É escanteio para a equipe do Traipu. A galera se empolga, a galera se anima, a galera se agita como um todo aqui em Arapiraca. O Traipu vem. E quando o Traipu vem, é difícil de segurar, meus amigos. Vem-se embora o Traipu agora. Cruzamento feito, mais uma vez a tentativa da batida de primeira com o Igor Paulo, camisa número 55, bola vem desviada, lateral para a equipe do Traipu. Pelé Máximo, levanta a cabeça com a camisa número 16. Tanaka. Pois não, José. Everton com a camisa número 11 da equipe do Traipu. Everton, camisa número 11, também não estava na nossa relação. Muito obrigado, Josa, pela informação. Mais uma novidade aí para o Traipu. Vem-se embora agora, avançando pela Máximo, tentou passar pela marcação, não passou. Epa! Falta em cima do Pelé, ia descendo no contra-ataque. A galera que já estava lá na frente não entendeu nada, mas fora da jogada,
o Vicente acabou cometendo falta em cima do Pelé. Ficou o Pelé reclamando ali, pedindo um cartãozinho amarelo, mas está marcada falta a favor da equipe do Traipu. Segundo tempo que acabou sendo menos faltoso, Del, e mais jogado, e o jogo ficou mais interessante. O jogo foi mais aberto, né? A equipe de Mancal viu que o bicho não era tão feio quanto eles imaginavam. A equipe do Traipu também está arriscando mais, está se propondo mais a jogar, e com a posse de bola, né, a gente já conhece o time do Traipu, né? Os jogadores de qualidade, é como eu falei, jogador de qualidade com a bola no pé, uma hora eles acertam. Pra bola, Thiaguinho, rolou, quem sabe a batida, agora veio desviada. Quem tentava era o Everton, camisa número 11, a bola volta no Andrei, o Traipu vem pra cima. Ainda tem muito jogo por rolar nessa segunda etapa. Seja bem-vindo aqui a CBFS TV, o canal oficial do Futebol de Salão do Brasil. Hoje em dobradinha com a Tribuna Livre TV, muito prazer, eu sou o Luiz Tanaka, seu narrador, acompanhado de Del Salles nos comentários e do repórter Josa Martins, o Josa da Asa Branca. Nesse momento, muita reclamação da galera aqui com a arbitragem por estar, de certa forma, ali parando o jogo, mas aí é porque a quadra está molhada, né? Por se tratar de algo que pode ocasionar um acidente, aí tem que entrar o nosso amigo caça-rato Rodoboy, enxugador de quadra, já ali fazendo o seu trabalho, mas está autorizada a cobrança. Vem-se embora o Traipu. Busca o passe mais atrás, quem sabe Marco limpou bem a marcação. Marco bateu e fez a falta agora no jogador da equipe do Macau na tentativa de recuperar a bola. Enquanto isso, também a equipe do Macau vai mexendo suas peças, vai tentando fazer um jogo mais fluido ali na frente. Tentou agora segurar ali a defesa com o Vicente não conseguiu cumprir esse propósito. Eu já vi a mudança ali para colocar alas, a galera mais ligeira ali na frente. O Gordo, autor de um dos gols, e o Chauan agora está de volta em quadra para tentar fazer um jogo mais rápido. Vão para a correria, vão para o contra-ataque, Del Salles. Mas agora a gente vê Zé Neri. Balança para cima da marcação, bom de bola esse menino Zé Neri, camisa número 14. Mas agora se atrapalhou, que isso, narrador? Que isso, narrador? Que linguinha sua, hein? Mas, para reclamação uníssona da galera, é escanteio, é posse de bola para a equipe do Traipu. Ele não entendeu como falta. E eu também entendi que foi um lance normal, Del Salles. Me desculpa aí se você achar o contrário, mas eu não achei falta não, tá? Mas não foi falta porque o atleta do Traipu pulou, né? Se ele deixa para bater aí, podia ser um lance grave. Zé Neri se atrapalhou ali no lance, né? Na hora do domínio, acabou que a bola escapuliu dele. Quando a bola escapou, ele começa a tocar aquela música dramática, porque não há muito o que fazer. Às vezes falta, às vezes você consegue se recuperar, como foi o caso do Zé Neri. Agora a tentativa do passe pelo meio, vinha fechando com a camisa número 8, Thiaguinho, quase complementa, quase busca a virada. A equipe do Traipu, 2-2 nesse momento. Na Copa do Brasil, fase classificatória. É a fase classificatória, grupo 10. Quem vencer daqui enfrenta o vencedor de Sampaio Araiozense do Maranhão e Ceará. O jogo de ida acontece amanhã, às 11 horas da manhã, também com transmissão da CBFS TV. Lembrando que estamos aqui no jogo de ida e o jogo de volta acontece no próximo dia 20. Às 8h30 da noite, lá na cidade de Macau, no Rio Grande do Norte. Então, toda essa trajetória que foi feita pelo Macau aqui para Alagoas acontecerá com o Traipu, que sairá aqui de Alagoas rumo ao Rio Grande do Norte. Aquele abraço a vocês que nos acompanham em qualquer parte do Brasil, aqui pelo YouTube. Muito obrigado pela companhia, pela participação conosco aqui no chat. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal da CBFS, bem como da Tribuna Livre TV. Da CBFS você encontra como oficial CBFS em todas as redes sociais. E a Tribuna Livre TV, idem. Tribuna Livre TV, Instagram, YouTube, você nos acompanha por lá. Que passe pelo meio, chega bem demais. Que leitura da marcação do Macau agora para impedir esse passe que cortava linhas e vinha como um facão. Feroz, fatal. Mas foi bem demais agora a defensiva da equipe do Macau. Na finalização, bonita agora do Andrei. Tava bem posicionado, o Cocão faz a defesa, a bola bate no teto. Posse de bola pro Traipu. O jogo ganha em voltagem, o jogo ganha em intensidade, ganha em velocidade. E agora, meus amigos,
é rojão, é estaca. Até o final vai ter emoção para você aqui na CBFS TV. Posse de bola aí para a equipe do Traipu novamente, que agora vai tentando acionar aquele modo rolo compressor, como a gente costuma falar, Del Salles. Tá sabendo sofrer, viu? Tá sabendo sofrer, é uma equipe perigosa. O contra-ataque aí pode ser fatal, viu? A equipe Traipu tá tomando um pouco mais de precaução aqui, ó. Colocou o Pelé Máximo para ficar no meio de quadra aqui, para uma eventualidade, um contra-ataque aí, ele cortar ou bloquear. Muito bem. Só por curiosidade, você tava dando uma olhada aí no São Brasense, era agora há pouco? Não, tava não. Ah, tá. A internet aqui caiu até no meu celular. Já ia pedir o placar da partida de lá também, que acontece em simultâneo também com transmissão aqui da Tribuna Livre TV e na oficial CBFS aqui na Confederação Brasileira de Futebol de Salão. Transmissão oficial de todos os jogos da Copa do Brasil. Um abraço aí pra galera que tá acompanhando a nossa transmissão diretamente de Arapiraca. Chega aí, a arbitragem entende agora que o Bocão, na verdade o camisa número 2, Gordo, fez falta e tem cartão amarelo pra ele aí, Josa. É, pois é, chegou aí, rapaz, cometendo a falta o jogador da equipe do Macau e amarelou, viu, Tanaka? Não vi qual número, tem aí o número pra conferir, Tanaka. Foi o camisa número 2, Gordo. 12, 2. O Gordo, autor do gol, número 2. 2. Camisa número 2 da equipe do Macau, Gordo, acabou sendo amarelado. Então, escutou aí, Tanaka? Hugo na quadra para cobrança dessa falta aí. Será que vem sapato por aí, rapaz? Não, ele tá na linha de fundo ali. Eu acho que ele vai ajeitar para alguém que vem chegando de trás. Ou vai ficar no segundo pau aqui. Eu tô atento nessa movimentação do Tiaguinho aqui. Tiaguinho, tá? E o Hugo tá lá, vai ficar lá no segundo pau para tentar empurrar ela. Hugo no segundo pau, Tiaguinho mais atrás. Vamos ver o que é que o professor Guilherme traçou nesse tipo de jogada. Quem o sabe, o terceiro do Traipu. Autorizada a cobrança. Bola parada a favor da equipe do Traipu. Everton na bola. Everton tocou, apareceu agora Marco. Ei, Marco. Que beleza, hein? Aí não, aí entorna o caldo, né, filho? Embolou o caldo. Aí você me quebra. Onde é que fica o meu lucro nisso? Olha o passe feito pra batida cruzada. Chega bem a marcação. Perdeu uma ótima oportunidade a equipe do Traipu com o Marco, que vem-se embora de novo, busca o passe mais à frente, Hugo briga até o final, tenta ficar com ela. Tentativa de jogada agora. A equipe do Traipu, Tanaka, empatou a partida e o goleiro não está mais saindo para o jogo. Continuar, então, né? Eles entendem como uma estratégia para momentos de desespero, vamos dizer assim, né? Para ir em busca, pelo menos, de um empate. E tentam de outra forma depois que empatam, Del Salles. Se deu certo, meu patrão, vai até a equipe adversária conseguir marcar. Você quer falar sobre surpresas, Del Salles? É isso mesmo. São Brasense 1-0 para cima do Apodi. Surpresa, tá em casa, São Brás. A jogada agora vem-se embora a equipe do Traipu. Tá vendo esse negócio de favorito, Del Salles? Em Copa do Brasil, competição com fase eliminatória, jogo de ida e volta. Tem disso não, Del Salles. Enquanto o Apodi, né, tá passando maus bocados lá em Penedo, o Traipu, que vinha como considerado como favorito, também não tá tendo vida fácil aqui diante da equipe do Macau. O jogo é jogado, meus amigos. Vem-se embora, Everton. A torcida agora chama... Leleô, Traipu, tenta apoiar em busca da virada, no grito, na emoção, na pontinha do tênis, a equipe vai em busca de tentar esse resultado positivo, sair com a vitória nesse primeiro jogo. Igor Paulo, Tiaguinho, aparece para cima da marcação, treinador o Denis aqui desesperado orientando a marcação da equipe. E tá dando certo, porque não tá encontrando espaço. No giro, tentou, Tiaguinho, não passa. Chega bem demais na marcação com a camisa número 8 aqui, o Matheus. Jogo corretíssimo da equipe do Traipu. Tem jogador, tem boneco no solo aí, meu querido Josa das Abrancas.
Naga, tá ali, jogo pegado, 2x2, tá para ali o goleiro Bocão com a bola ali, tá na, também na esperada ali, esperando o número 8 da equipe do Traipu, o Tiaguinho. O que é que tá acontecendo ali, Tiago? Limpando quadra? É, tá caído ali, né, o jogador da equipe do Macau. Quem é ali, Tanaka? O número 9 da equipe do Vicente. Macau. Exatamente, o Vicente tá por ali, caído, segue o jogo, 2 Traipu, 2 também Macau. Que jogo, meus amigos! 2x2 nesse momento, nada de facilidade. Nós estamos aqui diretamente de Arapiraca, no ginásio Quintela, popularmente conhecido como Quintela, o ginásio de esportes. Deputado José Lúcio de Melo, em Arapiraca, Alagoas. O Traipu está empatando com o Macau, jogando em casa, jogando com apoio de sua torcida. Hoje não tem bandinha, não pode ter instrumento de sopro, mas a galera vai no gogó, no grito, tentando apoiar e tirar essa vitória de dentro dos pulmões. Olha agora a jogada. A equipe do Traipu vem-se embora mais uma vez, construindo em meia quadra. Marco, Everton, balança para cima da marcação, busca o passe, Tiaguinho, Everton recebe, tenta trabalhar, puxa, jogada para a ala direita. Marco, Tiaguinho, na verdade, pede a bola. Pelé, Máximo, tentou. A bola não veio pro Tiaguinho, veio do Pelé, recebe. De novo, Marco, Everton. Tiaguinho agora sim, carimba aqui pelo meio, tenta a jogada com o Everton, a batida travada, desviou até o fim, lutou pela bola. Fica a disputa incessante pela bola, Pelé. Pediu, recebeu na ala direita, o passe veio pro meio, chega bem a equipe do Macau, que agora tem contra-ataque armado de novo. Veio-se embora, balançou pra cima da marcação, passou uma, duas vezes na batida, André! O Gabriel pinteou bonito demais, passou aqui pro Gordo, que finalizou e fez uma ótima defesa o André, e passou agora na luta, disputa pela posse de bola, o Macau recupera. Que jogo, meus amigos, que jogo, Del Salles! A gente tá em outro ginásio, né? Primeiro tempo, um jogo feio. Agora o segundo tempo, um jogo de encher os olhos, viu? As duas equipes estão de parabéns. Finalização bonita agora. Quem tentava por ali era o Marco, camisa número 12. Na tentativa de finalização, ficou caído ali o goleiro Cocão, José da Asa Branca. É, tá caído ali, tá limpando também a quadra ali o Caça-Rato. O Rodolfo Barbosa tá por ali também com a bola, o árbitro. Tá ali limpando mais uma vez a quadra e segue dois, Traipu. Dois também pra equipe do Macau. Quero aproveitar e mandar um abraço, tá ligadinho na gente, o Jorge lá da Queijo em Si, São Miguel, tá ligado na gente, Tribuna Livre TV. Valeu, Jorge, tamo junto. E a gente vai vendo aí a galera animada no chat também, a rivalidade tá no chat também, estão dizendo que o coco é seco, meu amigo, é, jogo é jogado, a galera do Traipu vai na palma da mão tentando apoiar. E a gente vai vendo aí, a galera tá animada, tá tentando apoiar a equipe, mas o jogo não tá fácil, essa que é a verdade. Escanteio, tiro de canto pra equipe do Macau. Posse de bola ali pro Zé Nery, que vai fazer a cobrança com a camisa de número 14. Vicente se posiciona dentro da área, já se apresenta ali com a camisa número 8, o Matheus também, o passe não veio pra ninguém. E a equipe do Traipu vem-se embora na velocidade, o Douglas PC não consegue passar, chega bem demais o Matheus chegando no corte. Douglas PC tentou arrancar ali, mas faltou velocidade, a equipe do Macau recompôs rápido, poste de bola é para o Traipu. Luquinhas, Everton puxa para dentro, tenta a finalização, na verdade quem estava ali era o camisa número 13 da equipe do Traipu, o Matheus. Igor Paulo, Matheus, camisa número 13. Busca a jogada mais à frente no trabalho ofensivo, na finalização do Igor Paulo, a bola veio desviada. De novo pela equipe do Macau, mais uma vez é posse de bola para a equipe do Traipu. Igor Paulo trabalha a jogada um pouco mais curta com o camisa número 13, que é o Matheus. Que já trabalhou, levantou a cabeça, buscou o Pecém, Pecém tentou forçar o passe, não passou. Douglas Pecém toca mais atrás para o Matheus, Matheus levanta a cabeça e acha o passe com o Luquinhas, Itaporanga puxa para o meio, tenta batida de perna esquerda, o passe não entra, mas a bola sobra. Voltou para o Pecém, Pecém para ele, Luquinhas e Itaporanga, autor de um golaço já nessa noite de hoje. E Itaporanga balança para cima da marcação, tenta a batida cruzada, não passa, chega bem demais, corta o Gordo, camisa número 2, bota a bola para fora, chuta contra o próprio banco, ele não quer nem saber de nada. A finalização agora do Douglas Pecém, foi bem demais no pivô, finalizou, mas foi bem também o goleiro Cocão, que fica caído no chão. Nesse momento, Josa da Asa Branca,
pressiona o Traipu e o goleiro fica caído após a defesa. Pois é, rapaz, tá por ali, caído o goleiro, levantou, né, linda virada de jogo ali, deu o pé 100 pra cima do goleiro, ele fez uma linda defesa também ali, aquele lance de cair, tomar conta do jogo, ficar um pouquinho ali pra dar aquele massacre, mas jogo é corrido e tá parado o cronômetro, segue 2, Traipu, 2 também, Macau. Del Salles. É, a bola pegou ali nos Países Baixos do goleiro, ele aproveitou pra ganhar um pouco de tempo, né, que sua equipe no momento agora é passageira da agonia, a equipe do Traipu tá melhor na partida e vem trazendo mais perigo. Está mais perto de fazer o terceiro gol do que a própria equipe de Macau, né? Exatamente. Vem-se embora passando agora. Atira desesperadamente a equipe do Macau. Na tentativa aqui da equipe do Traipu de descer pela ala direita. A bola acabou ficando novamente para a posse da equipe do Traipu. 2-0 para a equipe do São Brasense diante do Apodi no jogo. Mais um jogo entre Alagoas e Rio Grande do Norte. Nesse momento, a Lagoa está levando vantagem, né? Está 1-0 porque aqui ninguém é de ninguém até o momento. Olha o passe feito à frente de Luquinhas e Itaporanga tentou a finalização. Chega de novo o goleiro Cocão, faz a defesa. 7 minutos e 21 a serem jogados ainda aqui em Arapiraca, no ginásio Quintela. 2-2 é o placar e vence embora o Traipu. Não vem mais, o Macau é quem vem. Na tentativa do camisa número 6, o Chauan. A posse de bola fica para a equipe do Macau. A equipe macauense, o time salineiro, guerreiro. É, meus amigos, a equipe do Macau vem jogando bola. Nessa ocasião aqui, nesta noite, em Arapiraca, que girou! Senhoras e senhores, segura o rolo compressor, Sport Clube Traipu, Douglas Pessin, gira como uma máquina para cima da marcação, finaliza na saída do goleiro Cocão, que se desespera, vira o jogo Traipu, na força, na garra e determinação, dele, Douglas PC em camisa número 9, 3-2, Josa. Depois de uma jogada maravilhosa, um toque açucarado pro Douglas PC, ele andou em cima da bola, deu aquele giro lindo, maravilhoso, aquele giro de artilheiro e ficou cara a cara com o goleiro. E aí, ele não perdoa o artilheiro, é pra isso, fazer gol, tá aí, 2 pra equipe do Macau, 3 para o Traipuno, vira, vira, virou de novo, Tadaka. Segura o rolo compressor com todo vapor, vem o Traipu e vem de novo daqui a pouco você, Del Salles. Vem Luquinhas e Itaporanga trabalhando a posse de bola, tentou o passe mais à frente, agora sim, Del Salles, virou, o Traipu foi em busca. Mais uma vez, Traipu tá com o jogo na mão, né? Derrubando a estratégia da equipe de Macau, espero que eles tenham aprendido o erro que cometeram no primeiro tempo e chame a equipe de Macau para o seu campo aqui, ó, seu campo defensivo, para poder espaçar sua defesa lá e aparecer mais oportunidades de gol no 1-1. Chamar até chama, será que vem? Tem que vir, que 1-0, 1-0, 1-0, tanto faz, é uma derrota. Então o Macau tem que vir. Eles não vieram para perder por pouco, eles vieram para empatar, né? No mínimo. Itaporanga. Luquinhas Itaporanga levanta a cabeça, acha o passe. Na tentativa de construção. Que erro agora do Igor Paulo. Quem sabe para empatar? Outra! Espetáculo de defesa do Andrei na tentativa de finalização do Chauan, cresce o goleiro do Traipu, num vacilo total do Igor Paulo aqui agora, quase que a equipe do Macau empata de novo o jogo, Josa. Zé, vacilou feio aí o Igor Paulo, rapaz, ele tava lá, o goleiraço ali, fazia a linda defesa, o goleiro do Andrei da equipe do Traipu. Que defesa aí de pagar ingresso, Tanaka. Meu Deus do céu, atropelado camisa número 13, Peixoto, da equipe do Macau agora. Falta marcada a favor da equipe macauense, o time salineiro quase, o Del Salles fechou a boca e ia acontecendo exatamente o contrário daquilo que ele imaginava que seria a estratégia do Traipu. Que é isso, hein, Del? O mesmo erro que cometeram no primeiro tempo, né?
O Traipul veio para a quadra para querer golear, não veio para vencer, veio para querer golear. Tem que botar uma coisa na cabeça, é Copa do Brasil. A regra diz 1-0, 10-1, 10-0 é a mesma vitória. Então, chama a equipe de Macau para o seu campo defensivo para espaçar as suas duas linhas e aparecer mais oportunidade para o atacante da equipe do Traipur, que vão ficar no mano a mano com mais quadra para executar sua jogada. Mas eles vieram para querer ampliar o placar e estão esquecendo de se defender. Tá parado o jogo nesse momento. A equipe do Macau tem bola parada ao seu favor. Tribuna Livre TV, viva o esporte intensamente, muito prazer, eu sou o Luiz Tanaka, estou com vocês nessa transmissão de hoje, na narração, me siga também no Instagram, né, luiztanaka.jr, acompanhado do nosso comentarista Del Salles e do nosso repórter Josa da Asa Branca. Vamos embora, vamos com o Macau, Zeneri, a batida veio agora para a tentativa do desvio, acabou se perdendo para a posse de bola de novo, voltar para a equipe do Traipu. Assim que a bola vai para a posse da equipe de Traipu, a equipe de Macau faz a meia quadra aqui, ó, de Macau faz a meia quadra e Traipu caindo na Arapuca, vai lá e ataca. Trabalha essa bola aqui atrás que eles vão ter que sair. Ó. Olha lá. Trabalha aqui pela ala direita, Tiaguinho veio para cima da marcação, passou de passagem, ficou no chão, nada a marcar, arbitragem entende, vem contra-ataque agora. Tentativa da equipe do Macau, se atrapalhou com a posse de bola aqui, o Hamilton, camisa número 3. A posse vai ficar para a equipe do Rio Grande do Norte, para a equipe macauense. Passe vem atrás. Não vem. Não está autorizada a cobrança. A arbitragem entende que não estava posicionada corretamente ali. Na verdade, tem um rodoboy em quadra aqui do outro lado. Foi autorizada a entrada dele, o nosso amigo Caça-Rato, para fazer a limpeza aqui de uma área na quadra defensiva da equipe do Macau. Agora sim tá autorizado? Não, não tá autorizado não. A arbitragem mandou ele voltar pro mesmo canto. Volta aqui que ainda tá molhado. Vamos lá. Agora sim, tá tudo certo. Posse de bola pra equipe do Macau. Autorizada a cobrança do lateral. Gordo tentou fazer a bola passar, não passa. Na disputa com o Hamilton, a posse de bola volta pra equipe do Traipu. Pedido de tempo solicitado nesse momento e atendido por parte das equipes. 2 para a equipe do Macau, 3 para a equipe do Traipu. Traipu lutou, conseguiu o resultado positivo a seu favor. E agora precisa ajustar os últimos detalhes para essa reta final, esse último quarto, podemos dizer assim, com os últimos 5 minutos a serem jogados, Del. É isso mesmo. Acredito que o professor ali está ajustando agora seu sistema defensivo, né? Porque o sistema de ataque do Traipu está visando muito o gol, esquecendo a sua fase defensiva aqui. E desde o início da partida, todo contra-ataque da equipe de Macau é um Deus nos acuda aqui para o sistema defensivo do Traipu. Agora o goleiro do Traipu teve que executar um verdadeiro milagre para não ceder um empate para a equipe de Macau. É, rapaz, o Andrei foi providencial naquele momento ali, Del Salles. E nós estamos aí na transmissão da CBFS Oficial, na Copa do Brasil de Futsal. Não esqueça de seguir as redes sociais da CBFS, @oficialcbfs, em todos os lugares possíveis, né? Facebook, Twitter, Instagram. Aqui no YouTube você encontra a Confederação Brasileira de Futebol de Salão também. Enfim, todas as redes sociais vocês acompanham esse trabalho que vem sendo desenvolvido na transmissão da Copa do Brasil. Vamos embora agora na tentativa de ataque do camisa número 11, o Everton, quem tentava avançar por aqui. A posse de bola vai ficar com a equipe do Traipu, que também, nesse momento, não tem a famosa pressa. Pelé Máximo está aqui para a cobrança. Já toca mais atrás com camisa número 12. Antenaga, pode perceber que após a pedida de tempo, agora o Traipu está fazendo o que nós estávamos pedindo. Trabalhando chamando a bola no seu campo defensivo para chamar a equipe de Macau para espaçar um pouco
a terceira parte da quadra aqui para os seus jogadores terem mais espaço para executar a jogada e tentar o individualismo. Só não pode precipitar esse passe, né? Como fez agora o camisa número 12, o Marco, da equipe do Traipu. Forçou o passe à frente, perdeu a posse de bola e aí o Macau fica com ela. Ficou caído ali, ficou a reclamação de falta em cima do Hamilton. Nada, nada, nada a marcar. Posse de bola para a equipe do Traipu. Traipu agora no claro, 3-1. Sua formação dentro de quadra. Pelé, Everton, Marco e o Thiaguinho lá na frente. A batida agora faz a defesa espetacular, o goleiro Cocão. Trabalhando certo com o goleiro agora. Lançamento direto do Andrei para reposição do goleiro Cocão. Buscou o passe mais à frente, tentou fazer o pivô ali para cima da marcação do Marco, mas a bola se perde, né? O Hamilton e o Marco vêm travando esse duelo mais à frente. Marco. Andrei. Pelé. Busca o passe mais em cima. Quem recebe agora para a construção é o camisa de número 11. Agora sim, Everton. Recebe com a camisa de número 11, vem para cima da marcação. Se apresenta com a camisa de número 12, o Marco. É ele quem recebe. Marco, a batida. Cocão! Tenta sair no contra-ataque com o Hamilton, mas consegue fazer a recuperação. Bem demais agora o Everton. E o Pelé fazendo a dobradinha. Pelé busca o passe lá em cima. Já chega a bola para Everton, trabalhando na ala esquerda. Forçou ali para passar pelo Gordo, não passa. Trabalha a posse de bola com a camisa número 12. É ele quem recebe de novo, o Marco. Veio pra cima e perdeu. Contra-ataque tá armado. Vence embora o Macau. Lutou, foi até o fim. Epa! Fica a reclamação de um contato no jogador do Macau por parte do Andrei. A arbitragem entende que não houve contato. Eu enxerguei um toque ali. Até onde esse toque foi buscado pelo jogador do Macau, a arbitragem entende que foi um contato provocado. Aí fica o critério de quem está julgando, mas eu vi claramente um contato do goleiro antes de tocar na bola. De todas as formas, o contato do Andrei foi interpretado como um contato na bola e é escanteio para a equipe do Macau. Passe bem atrás, recebe Vicente. Faz o trabalho, o giro, epa! Falta pro Macau, cartão amarelo! Cartão amarelo pro camisa número 12 da equipe do Traipu. O Marcos, camisa número 12, foi amarelado aí, hein, Josa? Pesado ali o Marco da equipe do Traipu, e aí foi punido com o cartão amarelo bem marcado ali a falta e também bem aplicado o cartão amarelo para o Marco número 12 da equipe do Traipu. Tanaka? Falta que era para ele ter feito no outro lance, né? Não ter deixado o cara entrar no mano a mano com o goleiro. Pedido de tempo solicitado pela equipe do Macau, que agora tem uma bola parada perigosíssima, faltando 3 minutos. Eu acho que, inclusive, é o motivo da solicitação de tempo aí do Macau, porque não teve uma grande alteração na proposta de jogo da equipe. Eu imagino que eles não vão mudar agora, mas eu acho que eles vão tramar alguma coisa aí, Del Salles. É uma jogada ensaiada, mas o professor falou que não treina. Quem sabe, né? Vai inventar agora ali. Vai inventar agora, né? Isso. Se sai um gol de jogada ensaiada, não derruba todo mundo aqui, rapaz? Aí vai ser 100% do professor, porque a equipe dele não treina. Mas pelo que eu tô vendo ali, estão traçando alguma coisa ali, viu, Del Salles? Estão traçando alguma coisa ali nas pranchetas técnicas. Vamos ver o que é que vai acontecer nessa jogada. De todas as formas, o Traipu já se organizou defensivamente. É quase como um jogo de basquete, né? Que você vai traçando ali. Agora jogada 1, 2, 3, 4. Se defende da forma 1, 2, 3, 4. Futsal também é estratégia. Esportes de quadra, eles passam muito por isso, Del Salles. Mas vem aí, né? Vamos ver o que é que vai acontecer. Já tô vendo o posicionamento da equipe do Macau. O Gordo tá indo lá pro pé da trave. Já vai se posicionar por ali, no primeiro pau. Vai ser aquela mesma jogada que o Traipu armou ali, ó. Será, rapaz? Hamilton posicionado. Bater cruzado pro 2. Olha lá. Hamilton tocou, o passe veio mais atrás. A tentativa era daquela jogada ensaiada tradicional, Del Salles. Mas não deu certo. Foi bem marcado agora pela equipe do Traipu. Hamilton buscou o Vicente. Tentou o pivô aqui. Toquinho sacana, hein, rapaz?
deu um toquinho daqueles ali, chegou cortando a marcação, chutando para cima, não quis saber de nada, o Everton chutou para bater no teto do ginásio e foi embora, né? Chutou, deu o recado dele, foi embora. Já fez a mudança ali, a equipe do Traipu tá de volta em quadra, o camisa número 12, o Marco, tomou o cartão amarelo há pouco. 3 minutos ainda a serem jogados aqui em Arapiraca, no ginásio Quintela. E agora, no momento da saída, toda uma confusão. É o amarelo. Explica a regra, Del Salles, aí. Vamos dar uma pequena aula sobre a regra da substituição. Porque o atleta que vem do banco, se ele não esperar o atleta que está dentro de quadra sair, a sua equipe vai ficar com 6 atletas na linha. Aí isso é fora da lei, fora da regra. Aí o juiz puxa os dois para a beira da quadra, né? Carinhosamente puxa o cartão amarelo. Não é que a pessoa fez uma falta gravíssima nem nada. É só porque não seguiu a regra. Não podem ter 6 pessoas da mesma equipe em quadra. E isso aconteceu, então pintou um cartão amarelo há pouco aí. Bom, que saída foi essa agora? Quem sabe o Traipu para ampliar? Chega a marcação, a arbitragem entende que não houve nada. Aplausos do treinador, o Denis. Que vacilo, que lambança agora da equipe do Macau, Josa. Pois é, rapaz, ele tentou ali jogar a bola, mas escapuliu da mão dele ali, caiu no pé do número 8 da equipe do Traipu, e aí ele não soube aproveitar, viu, Tanaka? Mas ali o Louro não deu falta, viu? Pediu falta, ele só deu lateral para a equipe do Macau cobrar. Por que o 8 do Traipu não puxou essa bola pro lado esquerdo dele, hein? Que abria a linha de passe dele com o Marco lá, hein? O lugar mais vazio, né? Que dava tempo ele finalizar. E a perna boa dele, né? Exatamente. Existem coisas que apenas os seus autores vão ser incapazes de explicar, né? Ou às vezes nem o próprio autor. Só Freud explica se é loucura sonhar e só o Tiaguinho explica por que ele puxou pro lado direito. Onde tinha uma cobertura, né? Exatamente. Igor Paulo passou, agora não tem falta mais, né? O Louro não quer saber de nada. Segue o jogo, vamos embora junto da equipe do Macau. Zé Neri se apresenta, a equipe do Macau em busca do empate e o Traipu em busca de fechar a tampa. O passe vem mais atrás. Igor Paulo busca o trabalho ofensivo ali pela ala esquerda com camisa número 12, que é o Marco. Pelé, Igor Paulo, Marco, levanta a cabeça, força o passe errado. Zé Neri tem 2 jogadores correndo junto na bola. Zé Neri trabalhou a batida, a bola vem desviada e é tiro de canto a favor da equipe do Macau. Mais uma boa descida do Macau, Josa. Boa descida do Macau, porém não soube aproveitar, né, Tanaka? Tava ali, depois de uma falta, mais outra falha aí da equipe do Traipu e o Macau não soube aproveitar, segue 2, Macau 3, Traipu. Tentativa de jogada agora era da equipe do Macau, que não consegue passar. Igor Paulo faz o trabalho na quadra de defesa, avançando, passando pelo meio da quadra. Recebe Luquinhas Itaporanga, tá de volta à quadra. Passe do Igor Paulo feito à frente. Quem busca a jogada agora? Meu Deus do céu, Marco e o Tiaguinho completamente desconectados agora. Que coisa, rapaz. Um tomou a bola do outro. Vamos embora com o Traipu. Marco, camisa número 12, busca a jogada com Luquinhas Itaporanga. Se apresenta o Igor Paulo. 1 minuto ainda por ser jogado. 60 segundos para definir o destino dessas duas equipes. O jogo de volta acontece no próximo dia 20 de abril. Próximo dia 20, às 8h30 da noite, lá em Macau, acontece o jogo de volta. Nesse momento, né, dado o resultado desse momento, o Traipu leva a vantagem de 1 empate para conseguir a classificação. Qualquer vitória a favor da equipe do Macau prorroga esse jogo. Olha a batida desviada, salva 2 vezes a equipe do Macau. Ótima interceptação da defensiva. A bola volta aqui para Andrei. Luquinhas buscou a jogada na tentativa do passe pelo meio, salva de novo, Bocão, espetacular!
Na bola cruzada, desviada pelo meio, o Bocão cresce na frente da meta do Macau, evita o que seria o quarto gol da equipe do Traipu e fica caído, mas ele fez uma defesaça, Josa! Rapaz, que defesa ali, é do Cocão, tá ali no reflexo, em cima dele ali, debaixo dos três paus, e ele fez uma linda defesa, e ali caiu de novo, só que tá lembrando que tá perdendo o jogo, né, Tanaka? Não pode estar caindo direto assim, Tanaka. Pouco tempo a ser jogado, e agora, Del Salles? Operou um milagre, viu? Operou um milagre o goleiro Bocão da equipe de Macau. E a equipe do Traipu, depois da pedida de tempo do seu professor, se postou melhor na quadra e está fazendo como manda, está jogando como manda Manac, é o Manac, né? Trabalhando a bola, posse de bola, não dando a posse de bola ao adversário. E agora é só trabalhar a bola, meter o goleiro aqui para segurar a posse de bola, que goleiro linha também serve para isso, né? E gastar o tempo. Muito bem. Passe vem atrás. Thiaguinho! Bocão! Ótima defesa do goleiro da equipe macauense. O time salineiro vai evitando que o placar se amplie. A batida cruzada de novo, defende o goleiro! Luquinhas Itaporanga finaliza de perna esquerda e o Bocão salva de novo. De novo salva o goleiro da equipe de Macau. Passe veio mais atrás com ele, de novo, Thiaguinho. Levanta a cabeça, busca o passe no André e tá gastando tempo agora, 10 segundos ainda a serem jogados. O lançamento veio, que passe que vinha entrando, hein? Que passe que foi feito aqui pro Luquinhas Itaporanga, mas ele não consegue alcançar a bola. O lançamento é feito, tá acabando o jogo. Última iniciativa do Macau, tentou o passe pelo meio, não chega a bola. Douglas Pessem domina e não há tempo para mais nada. Fim de papo! Terminam as emoções de Traipu 3, Macau 2, diretamente aqui de Arapiraca, em Alagoas. O Traipu leva a vitória, leva vantagem na mala, porque viajará no próximo dia 20 para a cidade de Macau, onde o Macau precisa vencer. Um empate é suficiente para que a equipe do Traipu de Alagoas venha a se classificar para a fase eliminatória. Del Salles. No final saiu no lucro, viu? A equipe do Traipu. A estratégia utilizada pelo professor não foi a melhor. No final, graças a Deus, ele conseguiu corrigir sua equipe e conseguiu o sucesso que foi a vitória, né? E no futsal, vitória por 1-0, 10-0, tudo é vitória. Conseguiu vencer na primeira partida, podemos dizer. E a equipe de Macau aí, essa história do professor dizer que não treina é balela, viu? Que quem não treina não aguenta não, esses dois tempos aí corridos, do jeito que a equipe do Traipu propôs e a equipe dele soube defender. Tá de parabéns, menino de Macau. O cansaço da viagem, não, em momento algum eles demonstraram e foi um belíssimo, no segundo tempo foi uma belíssima partida. Excelente exibição, Del Salles, da equipe do Macau, e nós estamos finalizando a nossa transmissão por aqui, agradecendo a você que nos acompanhou nessa dobradinha Tribuna Livre TV com a CBFS, a Confederação Brasileira de Futsal. Lembrando, jogo da volta acontece no dia 20 também com transmissão aqui da CBFS, e você acompanhará toda a Copa do Brasil, todos os jogos aqui no canal da CBFS. Tem jogo rolando também, o Apodi empatou com a equipe do São Brasense, né? Pelo que eu tava vendo aqui, o pessoal comentando no chat, tava 2-2 o placar, mas você acompanha esse jogo e muitos outros jogos aqui na CBFS TV. Josa da Asa Branca, suas considerações finais? Pois é, aí vimos aqui um jogo, né? Jogo de gigante, o Macau que vem aí dizendo que veio sem querer querendo, mas tava por aqui e mostrou também pra que veio. Claro, saiu daqui com a derrota, o Traipu fez papel de casa, que é vencer o jogo dentro de casa, que é o dever de qualquer equipe. Então, tá aí, mesmo assim, né, parabéns para a equipe do Macau e parabéns ainda para a equipe do Traipu, né, que saiu daqui com a vitória, levando a vantagem para lá, até o empate para o Traipu tá bom, e qualquer vitória melhor ainda. Está exigindo que o Macau saia de lá pelo menos com a vitória, para que o Traipu, né, vitória de diferença de gol, não é isso? Para que o Macau
para que o Itaipu fique fora. Mas certeza, o Itaipu não vai ficar fora nem tão cedo dessa Copa. Obrigado, Josa da Asa Branca. Eu sou o Luiz Tanaka. Muito prazer. Estive na narração dessa partida com vocês. Del Salles nos comentários. Josa da Asa Branca na reportagem de quadra. Acompanhados da excelência técnica de Henrique Santana, bem como dos nossos cameramans, o Bené Monteiro e o Rony Oliver. Muito obrigado a você que nos acompanhou e até a próxima. Tchau, tchau. Fui! Para deixar o universo das padarias completo, não basta ser uma indústria de alimentos. É preciso ser a solução que simplifica o dia a dia dos profissionais, aumenta seus resultados e multiplica sorrisos. De Chopinzinho para o Brasil, bem-vindos ao grupo Doce Doce. Quando o cooperativismo entra em cena, o protagonista é você. Assim como eu, que escolhi a Cressol e tenho um papel essencial em todas as decisões. A minha cooperativa me acompanha sempre, me apoia com soluções financeiras em todos os momentos. Cooperar começa por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por mim. Por todos nós. Cressol, tudo começa por você. O progresso chegou. Hey! Ah, como é linda de se ver. Minha Traipu crescendo. Hey! Bem cuidada e protegida. É bom pra mim e pra você. A agricultura caminhando. Hey! O pescador valorizando. No sorriso do trabalhador é o caminho certo. Estamos avançando. Aqui tudo mudou. Na educação tem muito investimento. Aqui tudo melhorou. Merenda não falta transporte. Aqui tudo mudou. A saúde é prioridade pro povo. Aqui tudo melhorou. Tem esporte, lazer, tem infraestrutura. Aqui tudo mudou. Pesca e agricultura tem apoio e auxílio. Aqui tudo melhorou. Garantindo sustento pra nossas famílias. Aqui tudo mudou. Entra aí pro comércio, é fortalecido. Aqui tudo melhorou. A minha cidade não para de prosperar. Gestão é do povo, é pra valorizar. Aqui tudo mudou. Cuida das grávidas, cuida também do idoso. Aqui tudo melhorou. Cuida das nossas crianças, cuida bem do povo. Traipu mudou. É trabalho e crescimento. O progresso chegou. É. Traipu mudou. É trabalho e crescimento. O progresso chegou. Leve este show para sua cidade. Henrique Santana. Uma estrutura para deixar seu evento ainda melhor. Muita alegria, energia, dança e muito mais. Vamos festejar juntos neste São João. Está preparando o seu arraiá? Então entre em contato e reserve já sua data. 82996706245. Um show todo planejado para você se divertir, cantar junto e relembrar. Contrate já Henrique Santana. 82996706245. Siga no Instagram Henrique Santana e conheça todo o nosso trabalho.